do cu. O Mário dá muito cu. O Mário dá muito cu. O Mário dá muito cu. Muito boa tarde, meu querido Brasil! Estamos ao vivo com mais uma live, mais um programa Debatedores, Pauta em Movimento. Obrigado, desgraça. Ah, o chat alimenta. Porra, tem o toque, isso é uma desgraça. Vai, vem pra cá, Vaches, vem pra cá, vem pra cá. Ai, puta que pariu. Instance of Gear. Deu 10 bits, boa tarde, Mucurinha, boa tarde, meu querido. Muito boa tarde. Enquanto o Brasil chega, eu tô procurando trilha aqui, que eu perco minhas trilhas, isso é uma porra. Vai chegando todo mundo, daqui a pouco eu dou as boas tardes. Meu grande elenco já aguarda. Carioca Underline Safado Underline assinou o Maresol Premium. 23 meses nessa bagaceira de emissora. TNJ TV. Tamo junto, Carioca Safado! É quase Mórios meses. Mês que vem são 2 anos, meu querido. 2 anos, logo logo, de sub aqui nessa porra. Só tenho a agradecer, Carioca Safado, muito obrigado. Como pode? Como que pode tantos meses? Que foi? Convide Leonardo Oliveira, vulgo Loen. Loen eu nunca mais vi. Porra, Loen. Tinha que voltar pra Twitch, Loen. Um abraço, Loen. Saudade, seu merda. Deixa eu ver aqui a trilha. Essa daqui é a mesma. Ah, essa é mais longa. Muito bem. Quem aí no chat nunca assistiu o programa Debatedores? Faz tempo que não tem, né? Faz um tempinho já, nem eu me lembro. Eu não me lembro. Boa tarde aqui, ó, de baixo pra cima. Boa tarde, Luana Hermi. Boa tarde, Narcisa Mendes, Avocarona, Anubis. Só as mulheres deste Brasil. Olha aí, já junto a Bruna Tobler. E junto com as mulheres tem Siririca Flamejante. Quer mais? Boa tarde, Lincoln Carvalho, Ivan Koenig. É, leitava o Leon, Loen, é Loen, burro, leitava o Loen, ainda isso? Loen, ele é muito criativo, eu tenho certeza que ele tem bordões novos. Obrigado, desgraça. Ele não é igual o Adriano, que faz 10 anos que tá com aquele, libera, libera. Um abraço, Adriano, que também assiste a TV Maresol. Instance of Geek, carai, TV, só depravação nessa Twitch agora. Só povo desenhando prequite, furro e hentai, mas disseram que a Twitch correu e voltou atrás. Não durou nem 24 horas, não deu nem tempo de eu desenhar uma bucetinha. Nessa porra eu ia desenhar um monte de buceta, logo na minha vez. Acabou de novo o sonho. Edignalha assinou o Maresol Premium. Pelo amor de Deus, Maresol, não quero mais trabalhar. E eu sou seu patrão agora? Tá reclamando no lugar errado, vai lá no RH, meu querido. É de canalha! Muito obrigado pelos 19 meses. 19 subs também, é a mesma coisa. 19 meses de sub. Já não tá chegando, olha aí. São 5 horas mais 2 minutos, meu querido. Não tá na hora de ir embora, não? Não é fim do expediente? Não, você trabalha de quê? A não ser que você seja guarda noturno. Aí você vai entrar logo, logo. Um abraço, é de canalha. Um abraço pra sua esposa também que assiste a gente. Tamo junto, Jumento perdeu a chance de mostrar o cu sem acabar com o canal. E eu já tava, é porque eu demorei demais, eu tava pensando as coisas que eu ia colocar já na live. Eu tinha separado algumas na área de trabalho. Eu já tava planejando pra amanhã, no Maresol Kids, desenhar a Dilma pelada. Não é brincadeira não, já ia começar amanhã, não deu nem tempo. Twitch, filha da puta! Não deixa nem a pessoa se divertir. Então vamos começar logo que um dos nossos debatedores, ele tem o que fazer. Os outros não tem. E ele vai se remover logo. Ah! Não, não é o José não. Apertei errado. Não é o José. Então,
Vamos começar logo! Vai! Diretamente dos estúdios da TV Maresol pra você, mais uma atração de poder. Maresol! Bem, amigos da TV Maresol! Debatedores! O meu elenco já está todo aqui, olha ele aqui! Eles estão quietinhos, que milagre! Veja! Boa tarde, meus debatedores! Sozinho! Boa tarde! Tudo bom com vocês? Yes. Primeiramente, está aqui ele, um dos mais queridos. A Vocarona falou: caramba, todo mundo reunido, ó, tá tão raro a nossa reunião, né, pessoal? Ué, rapaz. Que o povo já nem tá acreditando. Ó, Narcisa, meu Deus, esse Kevin pelado sempre me faz rir. De verdade, também é de rir, sabia? É. Não é a primeira vez que isso acontece, né? Uma mulher rindo de você pelado. É. Olha, porque o seu cigarro tá sendo cortado ali, depois eu arrumo que eu tenho um toque miserável. Muito bem, ainda tô me familiarizando aqui com os botões pra fazer o corte de câmera, deixa eu fazer um teste. Ah, corte de câmera com botões. Lucena! Oi! Tô melhor que a rádio Previsão, Lucena. Previsão. Previsão. É a rádio do Nostradamus, a Previsão FM. É. Deixa eu cortar aqui, deixa eu ver. Esse botão de quem é? É o botão do Heavy, apertei. Ah. Esse daqui, Alighieri. TV Maresol. Deixa eu ver. Litoral. Bom dia. Tem que colocar uma câmera só pro seu focinho, Marcelo. Depois eu coloco. Fala, meu amigo, venta de rola. Ah! Essa arrombada, Lucena, vai. Calma, eu tô me familiarizando com os botões. Apertei uma vinheta aqui. Agora. Pronto, aos poucos nós vamos vendo. Aqui, pra quem não... Que foi, Lucena? Agora ficou a vinheta aqui. Vem aí na TV Maresol. Diretamente nos estúdios da TV Maresol. Não tem cadeira pra você não, Lucena. Tá bom. Fica aí mesmo, viu? Olha... Eu tô... É porque eu tinha parado um pouquinho de usar esses botão. Porque na hora que ia cortar a câmera, ela ficava estranha. Ficava muito estranha, aí eu me embucetei. Mas eu consegui arrumar. Cadê? Onde eu coloquei isso aqui? Aqui, ó. Olha aí, Brasil. Veja. Veja os estúdios da televisão Maresol. Maresol! Tá um pouquinho sujo ali na mesa porque eu não limpo, não. Mas não tem problema, né? Muito bem. Esse segundo monitor é um oferecimento, sabe de quem? Ah, quem assiste as lives sabe quem me ofereceu. Aqui, ó, oferecimento. Daqui que eu acho. Oferecimento. A risadinha do Alighieri. Aqui, ó, oferecimento. KT Manutenção! Eu queria saber qual é a... Ah, deixa pra lá. Tá bom. Muito boa essa logo. Então vamos começar o nosso programa. Vou tirar essa trilha, ninguém aguenta mais. Vocês sabem que... O ano de 2023 ainda não acabou, né? Faltam uns 15, 16 dias pra terminar. Mas, o que tá pra terminar é a vida do Lucena. Literalmente 16 dias de TV. Que foi, meu querido? Literalmente 16 dias. Então, mas eu tô fazendo logo o programa porque você tá pra morrer, né? Eu não sei quando que você... Ah, vai se fuder. Por quê? Aí eu não sei. Assim, é melhor garantir logo a sua vida. Então vamos fazer agora. Será que acontece alguma coisa importante daqui pro final do ano? E a gente deixa passar, será? Não sei. Espero que não. Então vamos apresentar os nossos debatedores. Aqui, ó, Alighieri!
Boa tarde, gente. Bravo. Boa tarde, meu querido. Está preparado para debater? Estou preparado para debater. Que bom. Tô vendo. Você é feliz? Eu sou feliz! Você come o quê? Merda! Você queria dizer periquito. Mas ele não vai mentir. E aqui também está ele, o homem da razão, o homem da psicologia, heavy metal. Meu pau na sua tia. Cala a boca, Luciana, não é sua hora ainda não. Meu. Sou eu. Tudo bom, heavy? Tudo. Esse PNG é o, é o mais atual que tem? Eu não lembro mais. Claro que não. Não é não? Tem três na frente. Aí, atualiza mais do que Android, é o seu PNG? Sim. Não, eu gosto desse. Heavy agora tá com o cabelo curtinho agora, né? Não, mas eu gosto desse PNG aí, vai ficar esse aí. Viu? Heavy come merda? Come merda? Tá feliz, Heavy? Como? Não gosto. Fezes. Você comeria churros com bosta? Sem churros. Sem bosta. E aqui está... aqui, ou melhor, estão duas pessoas... Marcelo da Litoral TV e o seu nariz. Bom dia. Bom dia, meu querido. Tudo bom? Tudo bom, e vocês? Tudo ótimo. Muito me deixa satisfeito a sua presença aqui, viu? Obrigado, eu que agradeço pelo convite. Porque viu? Ultimamente junto. Só eu que tenho ido lá na Litoral TV. Não, eu venho aqui sim. Tem tesão, eu venho sim. Eu tenho tesão, fazia uns 6 meses que não tinha tem tesão, mas tá bom. Um abraço, viu? Um abraço. E ele, que é do elenco da TV Maresol. Maresol! Kevin! E aí, galera, tudo bom? Tudo bem. Espero que vocês estejam gostosos hoje. Belo saco pendurado. Eu tenho um sacão gigante. Qual é a cor do seu saco? É da cor da minha boca. Ah, é mesmo. Uma vez o Morius me falou. Que é a mesma cor. Sabia? Não é o cu não que é da mesma cor? Tudo, é o mesmo tecido. A cor também, é. Na hora que Deus foi fazer, ele aproveitou os retalhos e foi fazendo, entendeu? E ele, que nem cabe no estúdio, Lucena! Ô! Oh! Lucena! É o seu estômago isso aí, Lucena? Sei não. Tá roncando? Já foi isso. Tudo bom, Lucena? Tudo bom, meu querido? Como é que você está? Estou ótimo. É você que já vai se remover, é? Agora não. Logo, logo. Daqui a pouco. Então deixa eu ligar logo pro Disque Caçamba pra te buscar. Tomar no cu. Então vamos começar nosso programa maravilhoso que há muito tempo não tinha. Começar a falar dos assuntos, dos temas que nós vivenciamos neste ano de meu Deus, né? Neste ano muito legal. A começar, esse tema aqui, o Lucena, eu já vou aproveitar que o Lucena tá aqui, já vou começar por ele. O calor do caralho, Lucena, que tem feito. Puta que pariu, tá foda, viu? Porra, você que tá na condição de gordo aqui no nosso estúdio, você na já condição vai... condição de gordo. Você é o que mais sofre com calor, né? É, o calor que jumento nas costas sua, viu? Eu sabia que ele ia falar, a única piada que ele sabe é essa daí. Você já derreteu, já perdeu quantos quilos só derretendo? Só derretendo uns 5. 5 quilos? Sim. E engordou quanto? Nenhum. Nenhum. Mentiroso. É verdade que você... aí em Pernambuco, é o que mais queima? No sol? Não. Não? Não. No sol, não é não? Não. Porque você é mais largo, não. Você tem mais área pro sol queimar. Vai começar logo essa porra ou não? Já vai? Começou, porra. Sim, você ia debater fatos. Virou fritada, né? Literalmente. Então comente sobre o fato do calor. Meu amigo, olha, eu vou dizer, viu? Papai do céu deve estar com muita raiva da gente pra colocando um calor desgramado desse aqui. Que, olha, tá sem condições. 100 graus? Você bota a culpa em Deus, Insana. Não, não é a culpa em Deus, não. A culpa também é nossa, porque nós estamos degradando o meio ambiente. Eu não tô, não. Fale por você que fica peidando igual vaca.
Cala a boca. Vai, você é a própria estufa. Estamos degradando o meio ambiente. Estamos sim. Uma porra, você sozinho e a sua mãe, aquela chata, aquela velha chata, fica não, peidando. Vai tomar no teu cu. Cala a boca, Ligueira, e fecha o teu cu. É do pedra. Jorge Soros, não é minha não. Vai você com o Jorge Soros pra lá. A culpa é da Marina não. Silva, aquela bicha. Ah! Você nunca plantou uma árvore? Quê? Você não, nunca plantou uma árvore e tá reclamando de degradação de meio ambiente. A única árvore que eu plantei foi bananeira na piscina. Pensei, ai, que susto, pensei que você ia escolher um bar. Meu Deus. Ele nunca chegou perto de uma árvore, não, que ele odeia qualquer tipo de vegetal. Esse gordo carnívoro. Não, eu gosto do Michael Schumacher. Não, esse acontecimento foi de 2013, Luciano. Você tá um pouco atrasado, né, na nossa retrospectiva, tá bom, viu? Mas agora, ainda falando sobre o calor, né, o Luciano aqui é de Pernambuco, o Alighieri também é de Pernambuco. Tá muito calor aí, Alighieri? Olha, tá menos que calor, mas ainda tá muito. Tá menos o quê? Menos que calor. Não, aqui até que hoje não fez calor não, hoje choveu aqui. Ah, hoje choveu. Foi a primeira vez no ano que choveu? Não, esse ano, graças a Deus, foi um ano de fartura. Tomara que chova, sabe quando, em Caruaru? No São João. No São João, mas não é pra chover água não, é pra chover fogo. Já acende as fogueiras, já, automaticamente. Mas e aí, Alighieri, você, é verdade que quando tá muito calor, você fica mais doido do que o comum? Eu acho que isso é verdade, viu? Porque ultimamente eu já tô ficando mais maluco que antes. Você fica igual os bichos do zoológico que tem que ligar uma mangueira pra eles se acalmarem um pouquinho? Não, aí não, né? Você fica pelado dentro de casa? Não. Você morde a sua mãe? Não. Não morde, não? Não. É verdade que quando sua mãe tá com muito calor, ela tira a blusa e fica botando os peitos pra frente e pra trás pra ver se abana? Meu Deus. Meu Deus. Ele ria da própria mãe pelada. Você já viu sua mãe pelada, Ligueira? É uma boa pergunta. Pergunta de novo, ele não entendeu. Você já viu sua mãe pelada, Ligueira? Não, não vi não. E como é que ela te amamentava? Ela fazia um buraquinho na blusa e botava o bico pra fora? Ah, eu entendi já. Botava as lindas. Era de canudinho que ele mamava. Mas aí, tá muito calor hoje, Alighieri? Daqui em Ribeirão tá lá chovendo de boa. Dá um friozinho bom. Será que o Ribeirão vai secar? Já transbordou esse ribeirão umas 300 vezes, já? Sério? Mas você, Alighieri, você foi e é também ainda, porque não terminou, o nosso homem do tempo, né, no programa aqui nessa porra. Então você, como um estudioso que é, qual é a culpa desse calor todo? O Lucena disse que a culpa é nossa, então de quem é a culpa? Do Lucena, e fica peidando muito. É do Lucena. É do Mucena a culpa, tá vendo, Mucena? Viu? Que culpa tenho eu? Agora, ele que entende muito de calor, né? Mora no Rio Grande do Sul. Kevin, o que você acha do calor? Aqui é um estado que é muito frio, mas dessa semana em diante... Tá fazendo mais de 40 graus aqui pra gente. Tá aí, tá vendo? Vamos rir! Ele fica rindo da gente, Luciano. 42 graus domingo vai fazer. 42 ao contrário é 24. Vamos rir! Ué! Tá vendo, Luciano? Ele fica rindo da gente, ó. É! KKK. Mas, mas não faz diferença, porque eu fiquei sabendo que aí no Rio Grande do Sul vocês queimam até no frio. Nunca queimei, não, TV. Não? Não. Só seu pai, né? É. Meu pai sim, eu não. Chegamos num tema delicado. Marcelo! Oi! Como é aguentar o calor
numa casa de dois cômodos com 43 pessoas. É horrível, Mara, é só horrível. Agora calor. Eu vou dizer também, viu? O quê? O Marcelo não sofre muito não, porque assim, em Santos, chover não chove não, mas venta que é uma beleza. Foi embora, tchau. Tô me retirando. Volta, Marcelo. Na primeira já abandonou o estúdio, ó, no primeiro tema. Ainda falta 79 temas. Puta que pariu. E agora? Vou ligar pro Portugal pra substituir ele. Liga pro Bolo, pô. Liga pro Bolo. Ah, voltou. Voltei. Tudo bom? Mas liga pro Portugal mesmo assim. Não, ele não me responde esse merda. Deixa ele lá. Hein, Marcelo? Como é que faz aí nessa residência cheia de gente? Vocês ficam tudo pelado? Que isso, não. Eu saio de casa, né? Então. Ah, saio pelado. Agora. Tá começando... agora porque tá muito calor. Não dá pra ficar aqui dentro. Não dá. Essa foi a causa. Agora que você... Tudo bem. Ó, o Portugal aí no chat. Vem pra cá, Portugal, debater. Vou pegar uma cadeira pra você. Venha. Rápido. Que demora. Olha aqui a sua cadeirinha. Já tá pronta a cadeira. Se quiser, eu ponho de cabeça pra baixo pra você sentar na perna da cadeira. No Portugal tem que ser de roda. O Lucena culpou a gente pelo aquecimento global, né? Mudanças climáticas. Foi. O Alighieri culpou o Lucena. E eu culpo o Marcelo e a família dele, porque já vi fotos em redes sociais que todos têm a venta do Marcelo. Que isso, cara? Puta, é... Respeita essa, vou embora. Acabou com o ar da terra, né? É, eles tiram o ar da terra e tocam um gás carbônico. Puta, então, por isso que a terra tá mais seca. É verdade, Marcelo? Não, eu culpo a Globo. A Globo? Por quê? Globo? É, porque lá, né, lá da programação, né, tem aquela tela quente, tem temperatura máxima, né, então eles são culpados do aquecimento global. É mesmo, a Globo é global, né? Se fosse então. O SBT, era SBTal. Se fosse a GNT, era genital. Muito bem, Marcelo. Primeira piada que ele conta em 2023, olha. Que isso, Mário? Foi cedo. E o Heavy, como é, Heavy? Você que é um homem da cidade, um homem do concreto, como você suporta o calorão de meu Deus? Ar-condicionado, né? Ah, pronto, tá vendo? Resolveu. Ar-condicionado e ventilador, pronto. Resolveu, viu, seus pobres? Vocês não têm ar-condicionado, ele tem. É, abre a janela, pronto, acabou. E você mora em prédio, né? Sim, mas não é muito alto não, então faz calor ainda assim. Quem é o famoso que mora perto de você, uma vez você falou? O baterista do Falamansa. Nossa, muito famoso. Nem o Tato do Falamansa tá tão famoso assim. Tem bateria no Falamansa? Não é bateria, é os batuque, ó. Zabumba? Zabumbeiro, pô, Zabumbeiro. É o Zabumbeiro do Falamansa. Será que é o velho, aquele velho? Não, é um cara grandão. Um cara grandão. Deve ter um monte de... Um monte de zabumbeiro, aí mora um só lá. Ele se apresenta, Heavy, como... Ele se apresenta como baterista do Falamansa? Quando as pessoas vêm... Ele fica batucando no elevador, quando vai subir. Ele mora um andar abaixo do meu. Aí quando alguém fala com ele fala assim, bom dia. Por que que tá falando assim? Fica Falamansa. Quem chegou? Bom dia. Peraí que tá faltando o seu PNG. Puta merda, eu vou ter que criar uma câmera pra você. Me arrependi, vai embora, vai. Brincadeira, porra. Vai, que filha da puta. Peraí que tá aqui. A sorte que esse mesmo estúdio é o estúdio do Soterrando, que eu reaproveito todos os estúdios. Então seu PNG tá fácil aqui, ainda bem. Tudo bom, Portugal? Tudo bom. Que bom, meu querido. Porque eu sou feliz. Tá triste, é? Não, eu tô normal. Esse é o seu normal? É o meu normal. Ah, tá faltando o seu PNG, não sei porquê, peraí. Tá pronto pra debater? E aí, Portugal?
É, debater... E aí, debater tá... Quem falou com você foi o Kevin, não fui eu. Você falou, e aí, TV? Ué, você perguntou pra mim... Se pode debater, olha, não. Tá doido, ó. Não sabe mais se comunicar. Ele tá debatendo sozinho, com ele mesmo. Acabei de acordar, né? Esqueceu como se comunica. Há uma semana sem vir aqui. Ah, eu tô... Tô vivo. Tô vendo, que bom, né? Mas a que custo? Aê! Olha onde ele apareceu! Meu obrigado, Deus, desgraça! Que gritar. Dá pra sair? Vai sentar. Não vou sair, não. Vai ficar aqui, é. A boca dele atravessa a nuca, né? Peraí, volta. Isso, voltou agora no lugar certinho, vai. Você vai ficar sem câmera por enquanto, viu? Que eu não vou... Tô com preguiça. Quando o Lucena sair, você fica com a câmera dele. É bom que eu apareço menos, né? Olha aí. Então, já que você chegou, tá sofrendo de calor? É, então, né... Já foram todos os meus abastecimentos de água, né? Estou seco. Quantos litros a sua irmã gasta pra tomar banho? Ah, pelo amor de Deus, eu tô aqui... É verdade que vocês alugam um lava-jato? Isso. Isso, é... Falta alguém falar sobre o calor? Todo mundo já falou, né? Então, próximo assunto que nós vamos debater. Eu queria saber do Heavy de quem que é a culpa por estar calor. É mesmo, falta falar. É de Deus mesmo. Ah. Meu Deus. Deus que quis castigar a gente. Ah, o Luciano falando, meu Deus, mas ele foi o primeiro a falar, a mesma coisa. Nem ele sabe o que fala. Fefelson tá perguntando, ela toma banho? Vou embora. Não. Muito obrigado a todos. Aí, bolão. Quem vai embora primeiro, Marcelo ou Portugal? É... Quem vai desistir? É, mas você vê, chama a gente aqui pra ficar só esculhambando, é foda, esculhambando, né? Esculhambando uma porra, nós todos estamos debatendo. Eu tô esculhambando o Kevin, por acaso? Não tô. Por incrível que pareça, eu não estou sendo esculhambado. Tá vendo? Até o manteiga derretida tá aqui e não tá sendo esculhambado. Tá vendo aí? Morius mandou um beat e falou, sou seu fã. Foda-se, Morius. Vai, todo mundo manda um foda-se. Foda-se, Morius. Olha o Alighieri. Próximo tema. Vou aproveitar que o Lucena tá aqui também pra falar sobre isso. Ainda no tom de tragédia, né? Que o calor do caralho é uma tragédia. Morreu gente e tudo mais. Copa Feminina. Nossa, puta merda. Só pega tempo bosta. Pode não... No próximo já. Pode não parecer, mas aconteceu. Eu já vou começar pelo Lucena, que é do ramo do esporte. O que você tem a dizer? Qual o balanço sobre a Copa Feminina, Lucena? Bom, eu não posso fazer o balanço de uma coisa que eu não assisti. Então, é isso que você tem a dizer? A Copa Feminina e... Ah, eita, peraí, eu vou medir as palavras pra não ser tão... É porque tão você rude, é né? O único que tem uma carreira aqui de nós, então cuidado. É, então, de forte ainda, né? Cuidado, né? Porra, então, eu vou... Foi muito bom a Copa Feminina, tá bom? Então fora daqui, vai pro armazém. Por quê? É, foi tão boa, mas quem que tava lá? Foi maravilhosa. Quem ganhou? Quem ganhou? Eu não. Ninguém sabe qual foi o país que ganhou. Alguém sabe aí no chat? Eu sei que nem não foi família. O Brasil, vamos rir! Eu nem a família das jogadoras vão ir assistir ela. Primeiro que a Copa foi de madrugada. Putz. Ó, ninguém sabe o país que ganhou. Se nem o Luciana que trabalha com isso sabe, imagine. A Anubis falou que foi a Espanha. Acho que se a gente disser qualquer país, vai valer, né? Eu acho que foi o Afeganistão que ganhou. Pois ninguém vai querer pesquisar. Foi o Gabão que ganhou, isso. Não, eu acho que foi o Afeganistão, porque as mulheres lá estão em busca de um sonho, em busca de um campeonato. Nossa senhora. Mas foi onde? Se a Copa do Mundo foi no Catar, a feminina não, foi onde? A feminina foi na Austrália. Na Austrália? Foi na cozinha. Não é cozinha, é copa. Ah.
O Brasil tá dizendo aí, ó, foi a Espanha mesmo. Seleção feminina do Zimbábue, Pietro falou. Ah, elas estavam com fome de bola, né? Carioca safado, venceu quem não assistiu. Fica pancita, Austrália e Nova Zelândia também. Não esqueça da Nova Zelândia, né? Como esquecer? Ah, de fundamental importância para a história, pois né? É, a história do futebol feminino. Pedro Gouldan, acho que foi a Coreia do Norte, ele falou. Que mais? Luiz Vocal ganhou quem não assistiu. Quem é, Mórios? Fala o que você falava nas causas, Lucena. O Mórios tá dizendo. Não quero. Ficou parecendo uma criança, o baby da família. Quero não. Não quero. Falar. Não é a mamãe, não é a mamãe. É o Dino com a voz do baby. Qual Dino? Dino Flávio. Flávio Dino. Também. Foda-se, Mórios. Você não é diretor do Lucena pra mandar ele fazer as coisas? Vai tomar na tua bunda. Vai encher teu cu de rola, Mórios, vai. Tem mais alguma coisa, Lucena, pra falar? Sobre a Copa Feminina? É. Não, feliz que a Marta vai se aposentar. A Marta? Marta. Com o nariz entupido. A Marta? Só isso. Só isso, né? Marta Simpson, Marta Simpson. Vai se aposentar e não ganhou nada? Pois é. Puta, e a Pelé da... A Pelé. E ela é a nossa Pelé. É Pelé de saia. É a Peloa. A Peléia. Peléia. Gostei, Marcelo. Boa. É peluda. Que isso? Será que ela raposa? Ah, também? Chega. Chega. Senão o Arthur Strumet Droid vai botar IA. IA da fulana pelada. Agora, opinião... Ó, o Biruta falou a peleja. Opinião de um entendido de mulheres, Kevin. Esse assunto eu gosto muito de ver, é criticar mulheres. Fique à vontade. Então deveria ter tipo uma lei, um decreto que proibisse mulher de fazer qualquer esporte. Não, qualquer faça. Não. Eu sou contra isso que você tá não, dizendo. Não, não. Que um homem faça. Um exemplo, não. Mulheres teriam que ficar... restritas em salto com vara. Vôlei. Tá? Vôlei. Ah, de praia. Mas quem faria o salto com vara em Kev? Hã? Quem faria o salto com vara? Se eu faria um salto com vara? Quem faria? Quem faria? É. E aí? Ué, mulher não pode? Eu não entendi. Sayuri Matar vai fazer o salto com vara. Ah... Acho que era isso. Era essa a piada que ele queria fazer. É que eu não esperava tomar uma piada. Eu vou embora, não tem jeito. Ó, o Moacir mandou, ó. O Marcelo faria. Gostou dessa daí? Acho que eu vou roubar. Eu vou roubar o Moacir do seu elenco, eu acho. Não é brincadeira, Deus me livre. Próximo, quem mais? Mas eu sou contra isso aí que você falou, Kevin, porque tem que ter, por exemplo, luta de mulheres. Né? Ah, isso sim. Mas sem verdade. Porrada. Já, vi, já viu TV, uma luta que as mulheres ficam no octógono batendo uma na bunda da outra? Já viu? Não, eu já vi que tem umas de, que as mulheres se comem, aí às vezes tem um homem também, aí o homem come ela isso. No ringue. Quem já viu? Esse eu não vi. Ah, eu lembro que eu tava falando outro dia em live assim, tem uma luta assim. Aí uma pessoa que não está mais entre nós me falou o nome certinho do negócio. Olha, eu não sei. Eu não sei se é o que o Kevin tá falando, mas tem mesmo. Tem um que as mulheres brigam com as bundas e com os peitos, né? Eu não tenho. Manda o link desse aí. Fica... Não, mas não é putaria não. Ah, então não quero não. Então você não... Não, mas é um baita de uns rabão, você vê, um baita de uns rabão de um peitão. Nossa, as mulheres são muito gostosas. Eu vou transmitir. Pode peito e bunda. Eu vou transmitir na TV Maresol, será que dá? Se eu não me engano... Se fosse ontem, podia, né? Ah, tô triste. Se eu não me engano, quem começou com isso aí foi Portugal, viu? Nossa. Você? Não, eu não, né? Então, qualquer golpe de xereca na cara ia matar, né? Lá em Portugal, que as mulheres têm a buceta fedendo a peixe podre. Uma chave de buceta ia matar, né? Não é não? Olha, cadê? Será que alguém achou o nome?
Maciota disse. Esporte? É, o Maciota disse ali, ó. Ultimate Surrender. Será? Eu não sei, não. O povo tá tudo procurando. E esse silêncio aí? Eu não acredito muito no Maciota, não. Eu tenho medo também. Vocês estão digitando? É, luta no gel, o Anubis perguntou. Não, era um nome em inglês. Olha lá, o Maciota disse. Moacir disse esse mesmo. Olha, isso daí é o advogado e o professor de história. Olha o que, que eles ficam vendo, ó. Olha aí. E um dos dois, pelo menos, mulher. É casado. E se as mulheres podem fazer esse esporte aí de tapa na bunda? Por que, que alguém não faz de tapa no pau? Vem um cara e dá um tapa no pau do outro. Assim. Ah, com homens? E você quer isso, cara? Não, eu só tô traçando uma linha de raciocínio. Como seria o nome desse esporte? Ping-pong com pênis. Pênis de mesa. Não. É bom que o Brasil já tem os representantes já, né? Tapa na vara. Tapa na vara. Ó, eu, Pedrones, já levei muito tapa no pau, o Pedrones falou. Então já existe esse esporte, né? Marcelo! Oi! Eu! Primeiramente, você sabe o que é mulher? Sei. Já viu alguma de perto? Você já viu? Já. Serve a mãe? É o fóssil do Ninfas, né? Ele perguntou se serve a mãe, Lucena. Meu Deus do céu. Você serve sua mãe, Marcelo? Que família isso? Sacana. Não! Haja historinha, hein? Tem 42 pessoas no elenco dessa família aí pra fazer. Marcelo, você, o que, que você acha do futebol feminino? É, não sei, não vi. Muito bem, próximo. Heavy. Eu sou contra as mulheres e o esporte, né? Nenhum dos dois tinha que existir. Meu Deus, ah, foi pior que você, Kevin, esse daí, ó. É porque eu e o Heavy, a gente tá ficando muito tempo em call de noite, fazendo teorias, então... Não ele trocando, é tão, né? Ele é tão misógino quanto eu. Que isso. Alighieri! Eu já não entendo nada de futebol masculino, avalio futebol feminino. Tá vendo? Opiniões seríssimas. O pessoal ainda tá falando ali, ó, Ultimate Surrender. Ó, Maciota disse outro. Ah, esse aí, Maciota, que me falaram, tal de Evolver's Fight. Evolver's Fight, me falaram isso aí. Sabe quem foi? Careca desgraçado. Uma pessoa que faz curso. Ah! Diego já falava muito. Essa de cebola, ó, o cacetaço entrou, hein? Falou, em call de noite juntos? Então é por isso que é contra a mulher, os dois. Eu tenho esposa cacetaço e tu. E aí? E agora? Próximo tema! Ficou por isso. Não tem mais nada pra falar. Foda-se. Foda-se. Olha. Não, esse aqui fica pra depois. Alguma outra que tem a ver com o Lucena, já que logo ele explode? Deixa eu ver aqui. Não quero falar desse, não. Esse aqui também não vou falar, não. Ah, esse daqui, ó. Ah, esse aqui foi uma merda. Mas eu quero saber o que o Lucena tem a dizer. A história, eu não sei dessa história, só sei assim, que eu leio uma frase e acabou. Minha informação é uma frase e pronto. A história do genro que comeu o sogro. Puta, o chupacu de Araraquara. Olha, o Luciano, eu sabia que ele conhecia os detalhes. Como foi isso, Luciano? Surgiu a história, né? Inclusive com fotos e tudo mais, que uma suposta... moça descobriu a traição do seu marido. Meu? O meu marido? Não, do seu marido, o marido dela, no caso. Com o próprio pai dela. Vídeos rolando do pai dessa moça com um rapaz chupando o cu dele. E toda uma putaria envolvendo. Rapaz, tá mexendo essa porra de switch aí. Lucena tá lambendo o beiço falando, né? Ave Maria, deve estar.
Ai, você comeria o seu sogro, Luciano? Não. Não? Por que não? Não, a dúvida é de TV. Por quanto deixariam chupar o cu do Luciano? Porque aquele rapaz teve um preço. Ah, é. E aí, Luciano, uma vaga na rádio? Não, tomar no cu. Um microfone bom? Não. Nada disso. Mas pra quê? O microfone aqui foi embora. Um litro de pitu? Você está falando isso aí? Você tá falando isso aí, mas a Luciana já faz isso aí com o prefeito. Né? Eita! Caralho, não, meu filho. Faço caralho. Agora com tua irmã. Eita! Como é assim? Agora eu imaginei a irmã do Portugal chupando o cu do Luciano, eu imaginei. Parece um trem. Parece dois vagão de um trem, um atrás do outro. Dois vagão de um trem, não é foda, né? E aí, Portugal, não vai responder não? Cadê a tréplica? Não tem tréplica não, foi só isso. Então tá bom, passar bem. Obrigado. E aí, Luciano, aí você viu o vídeo da chupança de cu? Bom, circulou aí nos grupos, né? É, aí ele fica vendo, ó. Veja só. Analisou frame por frame. Apresenta mais um pouquinho aí que eu vou acender a luz. Apresenta aí, Portugal. Ué, eu? Eu empurro pro outro, é? Apresenta aí, Rev. Não sei. Não tinha uma parada que a mulher desse caso aí matava a gente, os negócios assim? Ela tocou fogo no carro e tudo mais. Não, mas não tinha assassinato envolvido, mortes. Pronto. É. Puta, eu não posso deixar vocês sozinhos, não, agora que eu vi. Foi o Rev. Ele falou o quê? Uma mulher de pau, né? Olha. Não, é porque a mulher de pau, desse caso aí matou gente, eu acho. O MetLife fez um pedido de desenho ali, hein? Pelo que eu vi, essa mulher foi presa. Posso ler? Deixa eu ver. Irmã do Portugal chupando o cu do Lucena, pedido de desenho. Ai, não, ai não. Ai não, aí não esculacha, tá ligado? Amanhã é dia de Maressal Kids, hein? É uma irmã hipotética, Portugal. É, não é. A irmã de Portugal é a Espanha, entendeu? Hipotética ou diabética? As duas coisas. O que mais? Qual é o tema mesmo? Ah, chupação de cu, Kevin. O que você acha? Cara, eu achei o caso muito engraçado. Muito, muito engraçado. Aí eu fiquei pensando assim... O seu pai. Não, meu pai não. Não. Puta, agora imaginei meu pai... O meu madrasto chupando o cu do meu pai. Meu madrasto. Ah, ele tá em silêncio imaginando, ó. Não é nem 6 horas da tarde. E tem hora pra chupar cu? Tem hora marcada. Você é um especialista aí, né? Você criou chupar cu. É mesmo, chupar cu. Ah, TV, tô triste agora. Não fique não. Às vezes é o contrário. Às vezes é ele que tá chupando o cu de outro. Não, mas é feio igual. Não, vamos pensar em coisa boa, vai. Deixa eu ver aqui. Tá, daí eu fiquei pensando assim, ó, vamos falar desse caso em específico, não do meu pai. Tá, faz de conta que é outra pessoa, vai. O quanto que esse menino não ganhou chupando, não, sendo chupado pelo sogro. Será que ele ganhou uma casa, um carro? Tem uma foto tem uma foto dele ganhando um carro? Ai, Portugal, por que você não vai aí pra esse ramo? Né? Você já não tem dente e ia chupar, que é uma beleza, né? Ah, vai. Será que o... Que foi, Alighieri? Se um carro chupar o cu do Portugal, a língua do carro vai derreter. Será que o rapaz ganhou um PlayStation 5? Eu acho que sim. Pode ser, né? Quem que tem um PlayStation 5? É aqui? Mesmo, ontem eu tava vendo que alguém iniciou Tekken 8. Eita! Será que tem gente chupando o cu aí na região da Baixada? Na Baixada Égua, só se for. Mas tem... Essa pessoa tem sogro, TV? Deve fazer com o próprio pai. Ah, é o que? Fora, Alighieri. Vai pro armazém. Pera aí que eu vou mandar... Fora. Armazém, pro Alighieri. Nem eu nos dias de Satanás eu fazia Foi isso. Foi pro armazém. Senta ali, Portugal, no lugar do Alighieri.
Desgraça. Gostou, TV? Ai, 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 viu, Alighieri? Ai, ai, ai. Muito feio, Alighieri. Feio, o que ele empreendeu. Vai pro cantinho, vai debaixo da mesa um pouquinho pra pensar no que fez. Pra chupar. Pera aí, que ele vai mesmo. Pronto, fica aqui. Fica refletindo. Heavy. Alighieri chora quando é 8,80, né? O que, que você tem a dizer? Acho estranho, né? Porque a mulher não deveria ver o cu do homem, eu não sei como que é um homem ver o outro cu de outro homem. Cara. É pior ainda. Ai, puta, imagina a sua namorada te beija na boca e sente o gosto do cu do pai. Imagina. Mas ela reconhece o gosto como? Então, ela vai dizer, amor, você tá com o gosto do cu do meu pai na boca? Imagina. Estão imaginando todos? Isso aí é só como coisa de família grande que acontece essas coisas. Isso aí é a pergunta pro Marcelo. Falta de respeito, né? Imagina o Marcelo chupando um cu, Lucena, com esse nariz. Jesus do céu. Ia abrir outro cu, né? Ia ficar igual a peça de dominó, que é a carroça de pio. Ia ficar dois cu. Eu tô imaginando, não para. Ô, TV, eu achei o texto que o homem tinha postado aqui. Tem texto, é? É, tinha um texto que ele tinha postado quando ele deu o carro, pô. Ah, rapaz. Pensei que era o cu. É, também, né? Você vai querer ler? Ó. É só ler o comecinho. Você sabe só ler? Não, eu vou aprender, fazer o curso aqui. Tá? Então leia aí. Fazer o curso quando lá. Quando minha filha te apresentou para a nossa família, fui muito rígido. Deixei claro que tudo que você fizesse com ela, eu ia fazer com você. Levou a pedaleira, então, hein? Tira meu PNG daí, pelo amor de Deus. Que foi, meu querido? Tira meu PNG daí, pelo amor de Deus. Por quê? Vai, é sua vez de falar, fale. Vai. Alighieri. Tira o saco da minha boca pra falar. Da minha boca, não. Falei errado, tira o meu saco da sua boca. Dá pra chupar. Dá pra chupar cu com a língua presa, Alighieri? Ele põe dobrada a língua. Vai, Alighieri, volte pro seu lugar. Tá, vou tentar me comportar aqui. Tá bom. Desculpa comentar, infeliz. Foi infeliz, foi? Pronto, retorna aí pro seu assento, muito bem. Tirou o saco da minha boca? Tirou o saco da minha boca. Vai, sua vez de falar, fale logo. É o que é pra falar mesmo? Sobre a Copa Feminina. Mas eu já não tinha falado antes? Foi, fala de novo. Eu não entendo nada de futebol masculino, avalei de feminino. Ah, muito bem. Mais alguém pra falar de cu chupado? Todos já falaram? Quem já chupou um cu? Quem já chupou? Alguém aqui já chupou um cu? Eu não. Já chupou um, Luciano? Deixa eu falar. Peraí, o assunto é chupar cu, calma. Já chupou, Luciano? Eu tô ansioso pra falar de chupar cu. É, eu acho que o Marcelo já chupou um cu. Ele quer contar um relato, então conte. Não, eu ia falar que o chupacu estaria muito feliz, né, com esse caso aí, né, o finado chupacu. É mesmo, quanto que né? É pra chupar um cu no Ninfas, Marcelo? Não sei, você tem que ir lá, viu? Vamos lá, ele disse, ó, vamos nós dois lá. Abre live. Isso, no Ninfas. Alguém já chupou um cuzinho? Não. Kevin, só o Kevin. É muito bom. Qual é o gosto? Nossa. Gosto de cu. Ué. Lambe o teu braço, é. Pera o aí. mesmo gosto. Pera aí. Tem gosto de pele. Dá pra lamber o próprio cu? Eu acho que não. Tenta aí, Alighieri. Quem tem que ser muito grande, eu acho que consegue. Eu acho que quem consegue é contorcionista, viu? Consegue. O Morris, vem aqui chupar o cu. É, o pescoço ajuda. A cabeça dele entra todinha no próprio cu. Próximo tema. Esse é um tema muito foda.
Show da Taylor Swift. Será que é Sassá, né? Vou chamar a Sassá. Um show de muitas tragédias, né? A começar pelas músicas dela. A tragédia gigantesca quando ela começa a cantar. Vocês viram? Você viu, Lucena, que morreu gente no show? Vi, sim. O que você acha disso? É uma vergonha, né? Vergonha é ir pro show ou morrer lá? Os dois. E você que vai no show do Belmax? É melhor. E ninguém morre lá. Eles dão água lá, Lucena? Bel dá, sim. Bel dá, é ele que dá. Bel dá. Não tava tendo briga no bloquinho? É mesmo. No bloquinho? Mandou no grupo a briga, filha da puta. Foi na banda Grafite. Aí, que desgraça. Briga de bloquinho na litoral. Né? A única pessoa que morre no show do Belmax é quem chega perto daquela bandana dele, podre, fedendo a carniça. Meu Deus. Quantos litros de água ele te dá, Lucena? O Bel? É. Nenhum. Ué? Ah, você toma água que fica parada no seu estômago ali, né? Você dá uma lambida. Não, eu compro, eu pego no trio elétrico lá. Mas água elétrica? Não toma choque, não. E aí, Lucena? É o quê? Alighieri. Eu. Fala aí, Taylor Swift. Taylor Swift. Quando é inglês você fala muito bem, né? Agora fala aí, Nharamba. Nharamba. Todo mundo te para na rua e pede pra você repetir isso, né? É, exatamente. Tá vendo como ele tá famoso? O que você acha do show da Taylor Swift? Uma merda. Olha. Meu Deus. Eu vou clipar e vou mandar pra Sassá isso aí. Você viu o José que... também gosta da Taylor Swift. O José, né? É apaixonado pela Dua Lipa. Meu Deus, José de Sergipe. Yeah. Olha, eu ouvi voz feminina. Quem foi? Foi irmã do Portugal. Irmã do Portugal? Será que foi? Precisamos de. Swift veio a irmã do Portugal. Veio a suíno, brincadeira. Precisamos de... uma opinião feminina. Eu chamo, ninguém quer vir, as mulheres não querem vir, chama a sua irmã, Portugal. Pra balancear. R$50 pra ela, o Portugal. Ah, é. Chama ela aí. Chama ela. Pra balancear o cenário, já que o Luciano tá lá numa ponta, põe ela na outra. Vai, só pergunta. Ponto no PIX, Portugal. Olha, quanto? 50. Olha só. O negócio ficou bom. Só pergunta pra ela o que ela acha da Taylor Swift. Vai, tá fingindo que não tá escutando. Ó. Deixa, ele tá negociando. Olha aí. E você, Marcelo? Você já foi em algum show na vida? Eu acho que já. Acho? Como assim? Santos do Ratinho. Ah, é verdade, verdade. E foi mesmo, ó. Foi qual? Foi aquele que tem a foto lá do Marquito. Show do Marquito, o Marcelo foi. Grande. Eu tiro a foto com ele, muito, muito gente boa. Canta mais que a Taylor Swift, né? Canta. A vozinha dele, fininha. O que mais que você foi? Obrigado, desgraça. Acho que só. Só no do Marquito? É, eu sou caseiro, não gosto de sair muito. Você é casado? Festa, não, eu sou caseiro. Caseiro? Sou de casa. Caseiro de casa na praia. Você é cansado, Marcelo? Cansado é o Portugal. Olha! Olha aí! Deixa! Tá briga de doente. Vai falar nada, Portugal? Ele tá mutado. Miserável. Então aproveita pra xingar mais. O que mais? Churchill mandou aqui. A Taylor Swift foi a artista mais ouvida em Sergipe no ano de 2023. Culpa do humorista José? Sim, eu com certeza. É verdade isso? Deve ser. Puta que pariu. É porque o pessoal se identifica com o show dela, né? Porque nem em Sergipe, nem no show dela tem água, então... se sente em casa. Maciota, não acredito que o Marcelo mora em São Paulo e o máximo que ele foi ver o Marquito. Muito bem. Ué. Dito. Mas também porque o Marcelo não tem tanto dinheiro, né? Que foi, Heavy? Que foi? Nunca foi ver um Charlie Brown Jr. no litoral?
Não, não deu tempo, infelizmente. Não deu tempo. Nunca senti o cheiro do Charlie Brown? Ah, pelo menos eu não fico lendo o livro de comunista. Né? Eita! Não, né? Marcelo, como é que você vai ser comunista se você não tem nem o que dividir? Eita, por isso mesmo. Olha o sub. Resol Premium. Boa noite, Vrau! Boa noite, meu querido Vrau. Boa noite, Vrau. Obrigado pelos 28 meses de sub. Olha, ele falou. Kevin, sou seu fã, me manda um salve. Salve, Vral. Eu que sou seu fã, meu querido. Ai, que coisa linda. Muito bem. Ah, me fez lembrar que dia 21 tem o Amigo Secreto. Faltam 6 dias só, tá perto, hein? Que eu esqueci de fazer o presente. Eu também. O que foi, Alighieri? Eu esqueci de fazer o presente. Pô, ainda dá tempo, tem 6 dias pra fazer. Eu vou fazer hoje. Hoje? Muito bem. Esse imbecil desse irmão gêmeo falando, essa merda é rerun, é rerun. Peraí, vamos testar agora. Deixa eu fazer o teste aqui. É Renault. Vamos ver. É seu irmão gêmeo, ligado? Olha o sub, olha o sub. Enantes assinou o Maresol Premium. Bande tarde. Mais uma vez estou ouvindo no carro. Muitos meses nessa emissora feliz. A pauta quente. Aí, ó. O Riban, aí, ó. Testou? Será que a gente tá ao vivo mesmo? Não sei. Ou tudo isso tava planejado pra acontecer agora na gravação. Muito obrigado, Enantes, pelo sub. 19 meses já. Falou Band Tarde. Se um dia o Enantes sair da Band, ele vai. Como é que ele vai dar boa Acabou tarde? Acabou o meme, né? Record. Record tarde, ele vai dizer. Mais uma vez, tô ouvindo no carro, ele disse. Muitos meses. Se o Enantes. Hã? E se o Enantes for pra Globo, hein? Eita! Ah, se for SBT, é SB tarde, né? É, né? Mas ué, o Enantes já tá dando cu, então? É o quê, meu Deus do céu? Que desgraça! Meu Deus do céu! Foi pra Globo. Ele desmutou pra isso. Depois então, suja aí. Tudo. A gente fala sem poder e fica quietinho. Depois o genro dele chupa. Não, brincadeira. Epa! Isso, meu Deus. Boa tarde, tô ouvindo no carro. Muitos meses nessa emissora feliz. É aqui mesmo. E perguntou, pauta quente? Pauta quente? Demais, né? Com esse calor. Pau derrete. E aí, Portugal, foi chamar a sua irmã? Não vou chamar ela. Chama não. Logo pra falar da Taylor Swift. Ela tá fazendo prova aqui. Em casa? É. Por quê? Porque ela não eu cabe na escola. Tem gente que faz curso, né? Então. Prova é, boa. Portugal, ofereci R$50 pra tua irmã pra vir aqui dar. Dá a bunda. Não, bunda. Dar a opinião dela. E aí? Não. 50 conto. Não. Recusando dinheiro, ó. Então tá sobrando dinheiro, né? É, sobrando não tá não, né? Vai. Então tá bom. Mais alguém pra falar? Fale, Portugal, da Taylor Swift. Taylor Swift? É. É muito bom, né? Não ouço. Não é só música que você não ouve. Você não ouve nada, seu surdo. É. Porra, eu dei um pouquinho de risada na época, quando eu vi a notícia que saiu, que teve fã na fila, tava tão quente, tava um sol do caralho. De fralda. Tinha gente de fralda? Tinha mesmo? Tinha. Aquela mulher que parece o Gabriel Monteiro dando fralda. Ê, Gabriel Monteiro. Aí tava um calor tão grande que teve uma menina que caiu em cima da grade de ferro e se queimou. Ficou igual um hambúrguer, todo grelhado. Burger King. Eu dei uma risada. Mas não é o primeiro fã dessa mulher que queima, não. Próximo! Portugal, quem vai falar? Quem mais vai falar? Todos já falaram? Ah, eu fiquei com inveja, né? Por quê? Eu vou no show do Marduk, essas coisas aí, eu vou esperando que vai ter gente que morre e ninguém morre, só morre no show da Taylor Swift. É mesmo? Por que morre mais gente no show dessa mulher? Tudo é complicado. Por que não morre pois ninguém é. No do Bell Marx? Fica aí o questionamento. É o pacto, né? Próximo assunto, aproveitar que o Lucena tá aqui, porque com esse tema... Nós temos exclusividade porque ele está aqui no estúdio. O Submarino! Arthur
Lucena. O tamanho do Brasil. Tudo bom, submarino? Seu rabo. Te acharam, submarino? Porra, nem parece que foi esse ano, né? Já faz tanto tempo. É, parece uns 10, né? Pois é. O que vocês acham? Muito se pergunta assim, onde você estava no 11 de setembro? Eu quero saber onde vocês estavam quando o submarino sumiu. Lucena. Mesmo isso aí. Quê? Olha, já tá dentro. Não. Agora, nesse momento. Foi quando esse negócio? Eu vou saber mês? Quando que foi. Sei eu lá, sei lá, pô, também. Não sabe, não? Sei não. Comendo, né? No mínimo. Tava no Subway. Alighieri! Que isso? Alighieri cacareja. Não, Alighieri não, que a boca dele tá fechada. Esganaram a irmã do Portugal, eu acho. Oh. É, pra quem não sabe. Não, pra quem não sabe, o meu filho. Eu levei ele pra uma loja de brinquedo pra ele escolher um brinquedo. Ah. E ele comprou um brinquedo de cachorro. Tinha muitos brinquedos pra escolher, ele quis escolher um brinquedo de cachorro. Mas era caro esse brinquedo? Não, era bem baratinho, então 10 tá bom. Reais. Eu brincava com papelão quando eu era pequeno, tá ótimo. É, o importante é ser feliz. É, eu brincava. Sabe com a caixa. Sabe aquelas galinhas? O quê? Sabe aquelas galinhas que tu aperta e ela cacareja? Aquela amarela? Essa aí. Puta, essa é boa. Eu compraria também uma dessa, eu acho que eu vou comprar agora. Não. Mas só que tá escrito bem grande que é pra animais de estimação, TV. Bom, mas o seu filho não fala e caga no chão, então acho que... Ah. Ele tá aqui com essa galinha de um lado pro outro. Essa volta galinha. E meia, vocês vão escutar um cacarejo. Deixa eu pegar ela aqui pra mostrar pra vocês. Deixa ele, que ele é feliz. É, pô, muito engraçado. Ó, essa galinha, eu também dou risada. Faz. Dá aí um petisco pra ele quando ele deixar de fazer barulho. Olha. Parece o Alighieri rindo. Como é, Alighieri, que essa galinha faz? Meu Deus do céu. Faz a imitação do Silvio Luiz. Quê? Faz minha imitação do Silvio Luiz. Você quer imitar o Silvio Luiz? De novo? É. Eu fico muito satisfeito, sabia? Quando a gente se reúne. O Maciota ali fez uma pergunta boa. Qual foi a pergunta? Deixa eu ver. Por que diabo tinha brinquedo de cachorro numa loja de brinquedo pra criança? Porque tem uma geração que hoje em dia tratam animais como filho. Tem gente hoje em dia que trata animal como gente. Tudo bom, Portugal? É. O Marcelo é pai de pet. Que susto, pensei que ele era. Respeito, um animal. Respeito, pretinho. Marcelo é pai de pet mesmo, ele junta garrafa na rua pra vender. O Senna tá aí, é? Tá longe pra caralho, que porra é isso? Tô aqui, é que eu tô rindo muito. E quando é que vai surgir o filho de pet? Porque eu tô rindo muito, Piscite. Ai, bicicleta conversível, colocaram um travesseiro na cara do velho. Qual velho? Enantes! Tentaram matar o Enantes, foi. Qual é o assunto mesmo do momento? Eu não lembro mais. O submarino. Ah, é. Então fala aí, Alighieri, onde é que você tava quando o submarino sumiu? Eu acho que eu tava arrumando os documentos pra o trabalho. Veja, tá vendo, Portugal? Aprende aí, ó. Vou chorar. Aprende aí, tem que cair outro submarino pro Portugal fazer a mesma coisa, né? Ixi, é o Titanic 2, então vai ter que ter, né? Muito bem, Alighieri. E você, Heavy? Devia estar em casa coçando o saco, sei lá. Marcelo. Mesma coisa do Heavy aí. Você tava coçando o saco dele? Não, do Heavy não, o meu. Primeiro convidou pra ir no Ninfa. Agora tá coçando o saco um do outro, não sabia não. Marcelo quer ver o Heavy pelado. Ah, e eles moram perto um do outro, né? Claro que não. Claro que sim. Não é não? Não. Claro que não. Pra mim São Paulo é uma vila, todo mundo se conhece. Todo do mundo Chaves. Todo mundo que é de São Paulo se conhece pra mim. E você, Kevin, tava fazendo o quê?
Ah, acredito que eu deveria estar trabalhando, né? Tá coçando o saco do Marcelo enquanto ele coça o meu saco. Eu tava, deixa eu ver o que eu tava. Acho que eu tava botando o submarino pra dentro da louça, pra dentro da porcelana. Botei ele pra afundar. Mas eu lembro que eu fiz live, não foi? Fiz live do nosso submarino aqui. Foi, é verdade. Olha o Cude rindo aí. Cude, seu filho é de uma putinha. Eu não te chamei pra vir aqui? Seu merdinha. Pois não vem mais não. Tá. Próximo. Próximo tema. Faltam 84 temas pra gente terminar. Só? O chão de Maceió. Está afundando. Luciana, você que representa a Secretaria da Autarquia de Mobilidade Urbana da Autarquia da Mobilidade Urbana. A Secretaria da Autarquia, sim, diga aí. O que você tem a dizer sobre este acontecimento? Olha, eu tenho a dizer o seguinte: Maceió se foda. Maceió no clipa aí, meu Deus. Não tem ninguém de Maceió assistindo. Caruaru. É, e se fosse Caruaru? Não, mas se fosse Caruaru, estaríamos chorando, né? Estaríamos quem? Eu não. Ele prefeito do habitantes. A culpa ia ser sua, né? Um peido que você soltar afunda Caruaru. Né? Tá bom. Ivan Koenig. Bano, Ivan! Time out no Ivan Koenig. Time out no Ivan Koenig. Eu espero que aconteça isso com a buceta da tua mãe, arrombado, filho da puta. Que isso? Calma, Luciano. Calma o caralho. Vai tomar no seu cu também. É você! Olha. Vai tomar no cu! Vai tomar no cu! Você! Venta de rola, venta de rola! Perdi nisso. Terminaram? Acalmaram os ânimos? Oi, Luciano, tudo bem? Bom? Oi, Marcelo, tudo bom? Parece depois político, né? Nunca brigo, né? Parece político, se odeiam, daqui a pouco estão se abraçando na frente das câmeras. Ah. Deixa eu ver aqui. O Cude disse que não veio porque tá arrumando o terno pra formatura. O terninho dele. Veja, Lucena. Marcelo, Marcelo me xingando, do nada parece o Alighieri rindo. Gostou dos cortes de câmera? Muito bom, você tá profissional cada dia mais. É por isso que a TV Maressó é a TV que mais cresce no Brasil. Olha, botou no cu das outras TV, viu, Litoral? Botou no cu. Pau no cu da Litoral, pau no cu da Popular TV, pau no cu do. Qual a outra? Da Rede Gordo. Da Rádio Lucena, é a Rede Gordo. Muito Rádio bem. Olha, Marcelo. Ok, ok. Marcelo, o Cude tá fazendo o terno dele, olha. O tecido foi feito com pano de prata, né? Ainda sobrou. Ainda sobrou retalho. Retalhos de meia. É. Ele usa ele mesmo, né? De alfinete. Pra pior que essa última. Jair tá perguntando, Cude, vai usar a droga na formatura? Como é que o Cude já tá na formatura se ele nem... O corpo dele nem é formado ainda, ele ainda é um feto? Vocês viram a última foto do Cude? É a TV, é a formatura do ABC. Vocês viram? Eu tô deformado. A última foto do Cude, vocês viram? Vocês aqui presentes no estúdio? Sim, não? Bela foto. Bela foto. Olha lá, Portugal. Ele tem um pescocinho de palito de dente, coitadinho, né? Ele parece palido. Ele parece uma pecinha de War. Não parece? Coitado. Ele parece não, aquele... O mais maravilhoso... O quê? Eu quer ver, mais maravilhoso é aquela montagem que é o Cude mais dois Cudes atrás dele. É o filho não, do Cude com Portugal, né? Do Cude com Portugal, do José com Portugal. É engraçado a foto da turma, que é todo mundo normal e ele bem subdesenvolvido, bem desnutrido lá embaixinho. Parece uma formiguinha, né, coitado. Um abraço, viu, Cude? Nunca morra, viu, depois meu querido? Eu quero ver essa montagem. Não é montagem não, é não de é verdade. Foi Deus que montou. A foto do perfil dele é o Cude com os outros dois Cude atrás dele. É. Veja aí depois. Bonito. O que que era mesmo? Ah, o chão. Já falou tudo, Luciana, sobre o chão? Chão de Maceió, sim. Então tá bom. E o que que é isso aí? Eu nem sei. É que teve... Explica aí, Luciana, tô com preguiça.
É o seguinte, a mineradora Braskem... Ela... afundar, entendeu? Entenderam? E... Não, explica de novo. Isso. Três vezes. Ah, o bis como é burro, travou a live. Você é muito burro, meu querido. Nem parece que assiste todo dia. Então, já tem uma opinião formada, Heavy, após essa explicação? Olha quem chegou. Chegou um habitante de Maceió, Niel. Olha. Tá debaixo da terra. Aqui. Apenas isso. Você não tem opinião, não? Não. Acabei de saber o que é isso. E você, Marcelo? Bom, ouvi falar, né, que a Record vai homenagear, né, a Maceió. Ano que vem vai estrear lá o programa Quem Fica em Pé. É, tipo Brumadinho. Tipo Brumadinho. É. Ô, Marcelo. Brumadinho não. Tem lama. Maceió é, tá afundando mesmo. Na lama. Ô, Marcelo. Pois não. Marcelo, por que você não faz essa piada na Nitoel TV, hein? Tão brigando, ó. Botou no cu do Marcelo, ó. É. De graça. Ó o clima. É esse clima que eu gosto. Quer mais? Eu não Kevin. Falo nada porque é verdade. Oi. O que você acha? Eu acredito que Maceió, daqui a 1 milhão de anos, vai ser uma terra fértil pra extrair petróleo, né? Porque todos os maceioenses. Meu Deus! Você sabe onde fica a Alagoas? Ah, não faço a menor ideia. Então pronto, aí. Essa é a opinião. Abaixo de Pernambuco. E ele sabe onde fica Pernambuco? Ó, peidaram, podre! Peidaram! Foi o Alighieri, TV! Cagou aqui, ó! Meu Deus! Foi barulho de cadeira, então foi Marcelo! Peidaram na cadeira de plástico! Alighieri peidou, como é que meu Deus. Não foi eu, não, eu tô deitado na rede. Rasgou a rede. Ó, oh, de novo. Ah, não, foi o retorno da live. Ele participa da live deitado na rede. Se balançando. Não tô me balançando, não. Ele fica parado, né? Sim. Mais alguém? Ainda não falei, não. Fale. Falou por baixo, né? Se cagou. Esqueceu. E olha que o Alighieri mora próximo de Maceió, viu? É mesmo. É sério? Ribeirão é próximo, é Maceió. Não tô sabendo. E coitado, nunca saiu de Ribeirão, não. Ele não sabe onde tá. Qual foi a cidade mais longe que você já foi, Alighieri? Acho que foi Recife. Recife. Muito bem. Próximo tema. Ah, também o Lucena tem que estar envolvido nesse tema. É, bora que eu vou tomar banho, viu? Tá fedendo mesmo, tô sentindo daqui. O tema é o coração do Faustão, galera! Faustão. Aí a Alighieri tem que imitar, né? Cadê o Faustão? Atenção, galera! O homem mais sem coração do Brasil tá começando agora! Porra, bicho. Porra, bicho. Igualzinho o que imita o Ed Gama imitando o Faustão. Meu Deus do céu. Quem é Ed Gama? Não queira saber, não. Você é o melhor, Alighieri. Você é o melhor que há no mercado. Vai, Alighieri, continua. Vai. Atenção, galera. Diretamente dos estúdios da TV Maresol. Tá começando as videocacetadas, galera. É a única fala que eu sei dele. Não precisa mais de nenhuma, né? Notas pra imitação, notas. 11. 12. O que mais? 13. 69. Muito bem, parabéns, viu? Agora eu quero que fale... Gaia! Eu quero que fale o Lucena, já que também logo logo ele vai precisar de um coração. Né? O quê? Hum? O quê?
Você ainda pergunta por quê? Vai perguntar pro seu médico, né? Quero que fale o Lucena sobre o quê? O Faustão, burro. Ah, o Faustão, infelizmente... tá vivo. Aposentou, né? Mas, assim, um apresentador muito foda, muito bom. Você quer ser como ele? Eu queria sim, viu, TV? Eu gosto muito do estilo do Faustão. Tem que emagrecer, então. Emagrece aí. Você tá muito gordo pra ser o Faustão. Ai, 7,37, bicho. Não, o Alighieri imita melhor. Bailar e dançar. Você, Lucena, você acha que se tivesse na condição do Faustão, você precisaria de quantos corações só pra você? Rapaz, dependendo. Depende do coração qual é, né? Cala a boca. Depende do coração, né? Se for coração de galinha, pra ocupar o espaço do meu, acho que uns 80 corações. Coração de galinha é dentro do seu estômago, né? Que você gosta. Coração de boi... Também é bom no churrasco, viu, TV? Já comeu o coração de boi? Nunca comi. Fala pro seu pai colocar o coração dele aí na churrasqueira. Aquele boi. E coração de raposa? Você já comeu? Não, mas eu conheço um que comeu o cu. Epa! Abraço, Mo Silva. Você... Nem era ele, ó. Era outro. É o Zé Marcinho. Também serve, também serve. Já tá na fila, Luciana, pra pegar o coração? Não, porque o meu tá bom. Como é que você sabe que tá bom? Ah, eu fiz exames, né? Fez exame naquele... Joga vôlei agora, né? Ele fez exame no Aras, né? Igual aquela mulher que fez... Eletrocardiograma. Um negócio de cavalo, não foi, Luciana? Luciana, eu vou te dar... Você quer café? Por quê? Café Três Corações. Ah, quero sim, café muito bom. Próximo. Que ele falou, na hora que ele falou ao vivo que o coração tá bom, daqui uns dois dias ele some. Ixi. Olha lá, a Rebela Seca disse, ó, o Pelé era de três corações, é mesmo. E... Alighieri. Ah, já imitou o Faustão, né? Você tem alguma coisa pra falar do coração? Realmente eu fiquei muito preocupado quando vi a notícia do... Que o Faustão ia ter que fazer um transplante do coração, mas final deu tudo certo, eu fiquei mais de boa. Você doaria o seu coração pro Faustão? Acho que não ia caber, não. Por quê? É muito pequenininho. Você doaria o seu cérebro pro Faustão? Não, não é que não ia caber, ia ficar folgado ali, Guilherme. Ah, sim. Aí. É, eu confundi as palavras. Acho que o Faustão não ia querer seu cérebro, não. É, não ia mesmo. Coração. E você, Portugal? Fala, Guilherme. Eu, Marcelo. Você já fez alguma cirurgia? Não, graças a Deus, não. Ah, eu suspeitei que pegaram o cérebro de uma galinha e colocaram na sua... Que cara. Isso! Vai, Guilherme, chega aí. Réplica, Guilherme. Bora. Réplica. Se é assim, então com certeza pegaram o cérebro... Eu não vou falar. Fala! Fala, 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 no, fala. Cuidado, cuidado de... Eu com certeza colocar cuscuz no cérebro da sua... Ai, ai. Eu vou dizer o que colocaram no cérebro da sua mãe. Gozaram na cabeça. Chega! Chega! Não deixa barato não, Alighieri. Fala que ele comia galinha quando ele era criança. Não era com a boca, não. É um jeito. Aquele cara que comia galinha quando era criança é o Marcelo. Que isso, meu Deus. Nossa. O Marcelo cria galo até hoje. Né, Marcelo? Você ainda tem galo? Não. O Vral tá louco pra banir alguém. Bane! Eu só tô um coque aqui. Bota o pintinho de volta na galinha. Ah, é verdade, Marcelo, que pegaram você. Voltei. Pegaram você sentado em cima de um galo, é verdade? Por quê? Porque você sentou no pinto e esperou ele crescer. Quem mais vai falar? Olha, o Cude ali, ó. A galinha da mãe do Lucena não tem coração, o Cude falou. Quem não tem coração, Cude, é a sua mãe que deu o cu na sua frente pra 2050 homens. Tome. Nossa. Eita! Gostou? Que foi, Anubis? O que aconteceu? Tô vendo, chefe. Legal, o conjunto era Faustão. Henrico Palácio, tá aí. Henrico Palácio.
Um abraço pra quem assiste o programa com os filhos. O Kevin assiste. Não é pra assistir, não. Ele assiste, mas não entende, Luciana. É verdade. Ai, ai, que mais? Ah, falaram aqui, ó. E o Mar Brito. O que mais tem por aí é mulher sem coração. Vocês, o que vocês têm a falar sobre isso? Heavy. Eu sou um homem sem coração. Ah, depois daquela situação na TV. Qual situação? Não sei de nada. Uma certa baiana por aí. Aí ele ficou sem coração, né? Olha, até Luciano, agora não se curou. Olha a live aí. Tô olhando. Você tá diferente, né? Verdade. Bobide. É o... Tá quase indo, né? É o quê, Portugal? Coração, né? Ai, ai. Vai pedir um pastel. E você, Portugal? Já sofreu por mulher? Esse é o tema de 2023. Já sofreu por mulher? Nunca vi mulher na vida. Lembra a TV da secretária lá, TV? A secretária? Você não vai mandar o contato não pra ele? Vou mandar. Que demora. Manda agora, Luciano. Manda logo antes que ele morra. Que manda mais? Foto do seu remédio pra ela, Portugal. Qual que é o assunto mesmo que eu esqueci de novo? Maceió, Faustão. É? Faustão. Aqui. Kevin, o que você acha do Faustão, Kevin? O que você acha? Ah, TV, eu não ligo se ele estiver vivo ou se ele estiver morto. Pra mim, tanto faz. Olha. Poxa. Ele a hora já foi chega bom pra todo mundo, né? É, já foi bom no passado. Quem você... Hoje ele tá na Band. Não, ele não tá mais na Band. Não tá mais. Quem você sofreria se morresse agora? Quem que eu sofreria se morresse? Uhum. O meu tio. Puta que pariu. Olha. Pra quem você daria seu coração, cara? Pro meu tio ou pra minha tia. Que lindo, né? E não pro seu filho? Não, ele... Eu vou morrer antes do meu filho, né? Então, eu daria meu coração pra ele. Você vai viver mais quanto tempo? Eu tenho mais 8 anos, né? Não era 9? Já tá passando rápido assim? Não, é porque ano que vem já... É, não, mas esse ano você falava 10. Não, eu tava falando 9. Puta, tá passando muito rápido. E agora? E já vai fazer 3 anos que eu tô aqui, né, TV? Puta merda. E você, Portugal, com quantos anos? É, o meu cada dia é uma vitória, né? Amanhã a gente não sabe se ele tá aqui. É, amanhã já não sabemos. Ó, o Vral, é 2 anos. 2 anos a menos por ano. Hã? 2 anos a menos por ano por causa do cigarro, álcool e putas. Um abraço, Vral. Próximo assunto. Vocês estão gostando? Não. Quem falou não? Nem dei minha opinião ainda. Você quer dar? Dê. É, eu vou dar opinião, dê. Claro. Vocês têm uma carreira muito foda, né? Até tinha comentado na minha live, né, que alguém teria que morrer pra dar o coração pro Faustão, mas eu não sabia que ia ser aqui do lado de casa, né? Que alguém ia morrer. É mesmo, o coração de um vizinho seu. Quase foi você, hein? Tá vendo? Por pouco. Se o Raul Gil precisar, você daria o seu nariz pra ele? Depende, acho que se cortar um pedaço, acho que dá certo. Dá? Eu acho que, falando do Raul Gil, o que ele queria do Marcelo era a rola. Ah! Imagina, Raul Gil é gay, tá? Imagina o Raul Gil com o nariz marrom, imagina. Da TV. Entrando no Ninfas. Próximo assunto. Esse aqui foi muito polêmico. Esse é bom pro Luciano também. Todos é bom pro Luciano. É, não, ai, eu sou o centro das atenções. Olha o Sam. E o Mar Brito assinou o Maresol Premium. Maresol, oi. Se eu tivesse 2 cus, dava um pra você. Oh, não precisa ter 2, me dá o único que você tem aí que eu já aceito, né? O seu cuzinho, muito obrigado, Ilmar Brito! Obrigado pelos 22 meses de sub. É muito mês, não é? É muito mês. É muito mês. Puta que pariu. Assunto polêmico. É bom pro Luciano que ele apresenta comigo o Fococolizando de fofoca, ele entende. Separação... Vai, é a última pra você. Separação da Sandy.
Ela separou, foi? Olha, depois que a Sandy admitiu que dava o cu, ai, tudo ficou, né, muito incerto na vida dela. Tudo ficou não um acho cu, que ela né? parou. Ela parou de dar o cu e o marido queria o cuzinho dela. Será? Kevin, mas já não voltaram, não? Você acha que foi isso que o Lucena disse, Kevin? A mulher, quando para de dar o cu, ocorre a separação? Não sei, TV, nunca comi um cu. Ah, puta merda. Ah, agora que a Sandy tá solteira, quem sabe você não come o cu dela? É, dá certinho, ela querendo dar e você querendo comer, ó, só falta a conexão. Você comeria o cu da Sandy, Kevin? É óbvio, nossa. Ele comeria até o seu, Luciano. E você, Alighieri, comeria o cu da Sandy? Se tivesse oportunidade, sim, né? Oportunidade. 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 É. A senhora poderia, por favor, me dar seu cu? Não, a oportunidade é ele estar andando na rua, do nada encontrar ela de cu pra cima. Aí, opa, é agora. Não posso deixar passar. A oportunidade bateu na minha porta. Bicicleta conversível. A Sandy separou do Júnior? Boa pergunta, né? É, meu Deus do céu. A Sandy separou do Júnior e eles eram da banda Belim. Ai, Lucena, fora. Tá na hora de ir embora já. Um abraço, Lucena. Vai embora mesmo? Pior que eu vou embora. Não, pior que eu vou mesmo. Então, é com essa que você encerra. Tchau, Lucena. Alguém me explica. Marisol Premium. Exame do Carlos Villagrán. Ansiedade. Entender. Pânico. Pressão alta. Pressão baixa. HPV. Vírus da imunodeficiência humana. Peste negra. Dengue. Zika. Chikungunya. Aí, Portugal, grita bingo aí, Portugal. Bingo! Marcou tudo na cartela. Muito obrigado, Mórios, seu merda. Mórios, viadão. Mórios. Deixou ele de... é o quê? Ele é o quê? Ele é viadão. Deixou de ser 24 meses, agora é 25. Puxa. Acho que eu vou banir essa sua conta pra sempre. Aí você começa tudo de novo, os subs, até chegar no 24, viu? Tá bom, meu querido? Um abraço. Pronto, TV. Agora eu vou embora, viu? Tchau, Lucena! Tchau, tchau a todos. Tchau, bom debate tchau. Aí. Valeu. Ainda faltam mais 92 temas pra gente falar. Ué, tá aumentando? Acontece coisa nova a todo momento. Agora ixi, você vai sentar eterno. Ali no lugar do Lucena. Ah, Lucena não tem lugar. Pera aí, fica aí mesmo. Fica em pé, né? Essa câmera assim me o dá... Marcelo cheiraria o cu da Sandy? Cheiraria. E arrombar, né? Que isso, Pedro. Tem, Marcelo. Tem ou claro, não? É claro, ó. Claro? Ó. De graça. De graça aí? Se for pago, né? O grátis, né? Se for pago, você não quer? Não. Olha aí, veja que exigência. Eu pago o quanto for preciso, o quanto for necessário. O meu patrimônio inteiro. Muito bem. Mais alguém quer falar da Sandy? Alighieri. Não, eu não conheço nada desse assunto da Sandy ter se separado, não. Dizem que já voltou, não sei se é verdade. É, eu acho que já voltou. É verdade. Ah, então foda-se. Próximo assunto. Já tá dando o cu de novo. É, porque ela separou justamente pra dar o cu, né? É, então. Próximo tema. Esse daqui também é bom. Deixa eu... Ah, essa eu quero a opinião do Portugal. O avanço da IA no mundo. O Portugal, que já fez algumas coisas de IA, não foi? É, tentamos, né? Você fez o quê? Explique para o Brasil. Ah, eu fiz a TV Maresol, né? De IA, né? Pra conversar, né? Então eu já posso morrer, né? Ele ia fazer, mas não fez. É, eu ia fazer, né? Se atualizar, inclusive. É. Por que você não faz uma IA de carteira de trabalho pra ir preenchendo sozinha, automaticamente? É porque, infelizmente, criaram uma IA de trabalho ainda, né? Que trabalha automaticamente. Ah, é. Pra mim não precisa ir, né? Ela vai pegar o seu lugar. Sabia? Aí fodeu, né? É, vai ter IA que recebe auxílio o dia inteiro. Cadê? É... Quero saber a opinião do Alighieri. Você acha, Alighieri, que no futuro a IA vai ajudar a pessoa a falar bem?
Eu acredito que sim. Se pegar minha voz na IA, tipo, pegar outra pessoa falando, eu acho que vai ajudar um pouco. Será? Olha quem chegou aí, Tele. Quem? Nasceu, unhê! É o menino de papai, é! Nasceu o nenenzinho! Tá fazendo o que aqui, seu merdinha? É o menino de papai. Oi, boa tarde. Boa tarde, tudo bom? Boa tarde. Boa tarde, Cody. Tudo bem? Saiu imenso, entrou minúsculo. Deixa eu colocar ele em pé aqui. Olha, deitou. Ele deitado em cima da mesa. Pronto, deixa aqui então. É o perigo. Cadê? Quem tá? Quem vai falar? Kevin, o que você entende sobre IA? Olha, TV, não entendo porra nenhuma. Eu nunca usei um chat GPT. Nunca. Ah, não, chat, é só meio... E um chat GPT, cara. Aí já, né? Aí ele pegou o chato. Eita. Da GP. Quem é que tá falando? É minha esposa. Aqui não, hein? É que tá chegando um temporal aqui. Vai fechar as portas. Lá vem um tornado. É. Temos que fazer um debatedores de esposas, hein? E de irmãs, né? Logo, logo. Não. Sim. Não. Marcelo, tá aí? Foi cagar. Depois eu pergunto pra ele. Vou perguntar se ele usa aí. Eu acho que o único chat que eu usei pra fazer é a imagem dos galos, né, TV? Ah, é. É mesmo, eu lembro. De PNG, que daí tu nunca mais fez, né? Das linhas de PNG. Então ano que vem eu faço. Meu tempo. Ano que vem. Perdeu seu tempo como? Se foi a IA que fez? Não, mas eu perdi tempo traduzindo as palavras do português para o inglês e botando lá, né? No chat. Quando o Marcelo voltar... Eu não fiz o curso, né? Não fiz o curso da Wizard. Quando o Marcelo voltar... Não tenho caneta. Eu vou perguntar se ele usa IA pra copiar. Boa, boa. Dá pra fazer uma música com isso. Maciota, Kevin só usa o Chaturbate. Epa! Não sei o que é, Maciota. Procura aí. Boa noite, Jumento Gozado. Tá perguntando por que a minha rola tá verde. Vai estar deitada na mesa, minha rola. Ivan Koenig, também já fiz imagens na IA. Mostra elas na live TV. Não! Portugal, você deixa? Não. Então vou mostrar. Vou mostrar o som daqui. Eita, é brincadeira, não vou mostrar não. É uma ameaça, ameaça. Próximo tema. Temos... Aí, Cude, inteligência artificial não é coisa do diabo, não, Cude? Não, eu ia perguntar pro Cude que é bom, né? Porque ele é a máquina da verdade, né? É mesmo. Saber. Fale, Cude. Eu acho que não, né? Se tá no mundo é pra usar, né? Ah, dizer, então vai usar droga! Bobinha! Vai usar puta! Tá no mundo! Puta tá no mundo todo! Não. Puta e Coca-Cola tá no mundo todo! Vai usar os dois? A Coca-Cola eu uso, né? Vou clipar e vou mandar pro seu pastor, seu viciado em Coca! Cheira a cola! Deixa eu ver aqui outro tema bom. O Cude usa muamba. Agora que o Cude chegou, esse tema é bom. Encontraram música. Música. Foi encontrado no México em 2023 corpos de alienígenas. Com a palavra o alienígena da TV Maresol. Muito interessante esse fato aí, né? Mas pena que era tudo mentira, né? Era tudo armação. Como é que você sabe que é armação? Vou falar que era tipo o osso de tipo, outros bichos misturados tudo junto. Você consegue identificar uma armação de longe? Não. Não? É mesmo, você é burro pra caramba. E de perto? Talvez. Talvez? Então procura direito lá na sua igreja que tem um monstro. Quem? Que é? O que o Maciota tá dizendo ali? Pedro Guldan, essa coca é do Cariani. Tá só o pó. Já que estamos falando. Walter White. Já que estamos falando do ETzinho, temos ele aqui, né?
o próprio. Ele dançando. Alighieri. Prepare-se. Ah, meu Deus. Ele já tá rindo já antes de começar. Prepare-se, Alighieri. Você que ama o ETzinho. Cadê ele? Ué? Morreu. Tá querendo. ETzinho. Chegou! Ai, não. Imaginei agora, TV. Sabe o que eu imaginei agora? O quê? Ó, o Cud, ele é bem pequenininho. Lembra que a mãe dele tinha dito que a irmã dele era duas vezes maior que o Cud? Lembro. Não seria essa alienígena a irmã do Cud? É mesmo, faz sentido, né? O Cud tem uma irmã ET e o Portugal tem a irmã planeta, ó. Pô, vai tomar no seu cu aí, vai. Deu certinho, não foi? Gostou, Alighieri? Gostei. Que bom, agora ele vai descer um pouquinho. Olha que bonitinho, ó. Alguém saiu, fica no lugar. Pronto, deixa ele no lugar. Próximo. Marcelo. Próximo tema. Ah, ainda estamos falando, né? E você, Alighieri, você acha que é verdade esse negócio do ET? Olha, pra falar a verdade, eu não sei se é verdade não, viu? Por quê? Sei lá, deve ser feito de papel machê esse ET. Mas você acha que o papel ia dançar assim, tão bonito? Não, mas verdade. Eu tô falando da figura que fizeram lá no México. Então você não acredita? Não, acredito que não. Eu acredito que não. Heavy! Acho que é mentira, não existe ET, não. Como não? Olha um aqui, ó. Um verso que o povo conta. O que que existe pra você? Nada. É tudo mentira, é tudo uma ilusão. É a Matrix, é? É. E? Marcelo! Dá pra tirar ele de cima de mim, que tá pesando aqui, por favor? Ele tá roçando a bunda no teu focinho, ó. Pra você ver, né? Você acha que é real ou não? Ah, eu acho que não, né? Poxa. Você acha que não existe outros seres além da gente? Olha, eu acredito, né? Um abraço, Marina Silva. Não existe não ninguém além da Terra? Acho que não, acho que tem só a gente aqui. Você não sai nem da sua casa, como é que você vai saber o que, que tem na galáxia? Que isso? Eu acho que eu vou chamar o Gordão Foguetes, hein? Vocês estão muito desacreditados. Ia falar isso. Ah, mas o Gordão Foguetes também não acredita, também? Não? Então pau no cu do Gordão Foguetes. Kevin! Eu acredito em ET. Tá vendo, ó? Meu amigo, Kevin, o único amigo meu aqui nesse lugar todo. Porque eu, quando eu morava em área rural, tinha muita história de ET. Tá vendo? De abdução, de lobisomem, de bruxa. É o quê? ET comendo seu cu também. Que? Pô, me respeita, Portugal. Não era ET, não, era o tio. Ô! Ô! Era etil. É porque... O Cud tá rindo por quê? Hein? Porque geralmente fala que ET enfia as coisas no cu, né? É, pior assim. Que é assim mesmo, é tudo chupa-chupa. Chupa-cu, não sei das quantas, é tudo de chupar, os ETs são muito sacana. O que mais, Kevin? Seria meu tio um ET? Não sei. Ah, por isso que então vocês brincavam, aí ele falava assim, vamos ET. Epa! Nossa, eu vou chorar. Não, é brincadeira, só brincadeira. E você, Portugal? Você acredita em ET? Olha, TV, eu não acredito nem em mim. Ok.
Muito bem, esse é o meu elenco, Brasil. Eu sou muito satisfeito em ter esse elenco. É, Vral, já imaginou uma alienígena peituda, Kevin? Já. Tem vídeo no Putaria de sexo com alienígenas que eu postei, mas daí vocês vão ter que procurar bem. Ah, eu realmente eu já vi, já até separei alguns, porque vem aí na TV Maresol o programa Alienígenas do Cu Assado. Vem aí. Próximo tema. Chega, tira essa música. Sai da frente, sai daí, ET. O inimigo deles é o hipoglós, né? Cadê esse? Aí, sumiu, pronto. O Brasil tá gostando, sim ou não? Então vamos embora e levo o meu elenco junto. Ah, mas não tem mais 95... O quê? Assuntos aí. Aumentou agora, 182 assuntos nós temos. Putz, eu já tinha aumentado, né? Porque era 92, né? Toda hora acontece coisa nova. Cadê a trilha aqui que tava tocando? Eu perdi. Porra. Cadê? Amanhã tem um negócio, hein? Amanhã. Enquanto eu procuro a trilha aqui, amanhã tem um negócio foda na TV Maresol. Pera aí que eu não consigo pensar e procurar ao mesmo tempo. Achei. Amanhã de tarde, vou revelar as categorias dos melhores do ano da TV Maresol. Maresol! Vocês vão votar. Ok? Amanhã eu vou explicar tudo bem bonitinho. Próximo assunto. Ah, esse daqui não é ET, mas é uma múmia. E tá escondido. E? Silvio Santos! Meu pau tá duro! O Silvio Santos esse ano não quis trabalhar nem um pouquinho. Tá vagabundo igual o Portugal. Não tá querendo mais trabalhar. Mas ele apareceu no aniversário dele. Há 3 dias ele apareceu. Ele apareceu no aniversário dele. Foi? Você não viu, não? Pera aí que eu vou procurar. Ele apareceu. Seria estranho se ele não aparecesse, né? É, trabalhou sim, Mara. Só ele... que na Maresol ele trabalhou. Ah, é. Aqui, não, aqui é o Silvio Seios, é o primo dele. Deixa eu ver aqui o momento. A aparição do Silvio Santos. Ô, seu Silvio. Você viu, Marcelo? Eu vi, né? Tem um cara segurando por trás dele, né? Ele não cai do degrau. Senão ele despenca, né? Tá com a perna mole, faz tempo que ele não anda. Porra, mas cuidado. Ele... Tá de pijama e pantufa. É, né? Ele só anda de pijama agora. Como é que pode, né? Um homem, um empresário tão importante. Imagina se ele aparecesse de cueca. E falando, meu pau tá duro. Aqui, ó. Olha, Brasil, como... Ele ia andar pelado. Estaria gaga mesmo. Aqui, Brasil, ó. O Silvio Santos. Isso aqui foi antes, tá? Isso aqui não foi no aniversário dele, não. Foi antes. Ele apareceu assim, ó. Sem dente! Isto é incrível! Silvio Olha Santos. Aí, Portugal. Já tem duas coisas em Meu comum. Meu pau tá duro. Com o Silvio Santos, Portugal. Não tem dente e tá com preguiça de sair. É só falta dinheiro, né? Poxa... Eu falando isso, mas quem tirou os dentes agora fui eu, né? Porra, tirou o siso, foi? Foi. Mais um desdentado. Como é que pode? Valeu, Anubis, um abraço. Deixa eu ver aqui, Silvio Santos aparece. Vou pesquisar assim. Deixa eu ver. Ah, dá pra colocar na tela. Cadê? Não é esse não. Foi o que ele apareceu no aniversário. Parecendo, tava aparecendo minha avó, ele. Olha ele aqui sentado no sofá, caindo pro lado, ó. Meu Deus do céu. Ó, Maciota, vira ambulante igual o Silvio que você fica rico, Portugal. Vou vender o quê? Vai virar ambulância. E o Portugal aguenta andar? Aparece aos 93, vou colocar assim, 93, ó. Pedro Gouldan disse que ele tá derretendo. Olha aqui, ó. Meu Deus, esse é o Silvio Santos atual, Brasil. Sem ir no jaça. Ó, parece uma vela derretida. Olha os cabelinhos dele. Poxa, como é que pode, né? A velhice chega. Fico triste em ver isso. Eu também fico.
Também. Você fica triste, Alighieri? É, porque todo domingo eu fazia questão de assistir o programa dele, mas minha família queria assistir o Faustão. Agora é tarde, agora não tem mais Faustão, não tem mais ninguém. É. Tá vendo? Ficou triste também. Aí tem que ver a lanzeira. A minha mãe falava que quando eu era criança eu não podia mudar do Silvio Santos, que eu ficava puto, né? Ah, você ficava bravo, né? Uhum. No Teleton, né? Maior fã. Do... Quem é o melhor imitador de Silvio Santos? Alighieri. Imita aí. Mas eu não sei imitar aí. Sabe sim que eu já vi imita aí. Ei. Boa noite pra todos. Tá começando mais um programa? Tem tesão? O que mais? Eu não lembro mais. Ah, tá contratado. Tá melhor do que eu. Próximo assunto. Isso aqui é uma bosta. Isso aqui é só pra gente xingar. Greve em Hollywood. Ficaram sabendo disso? Eles já não estavam? O mesmo assunto da inteligência. Ué, é greve do quê? Deixaram de dar o cu, é? Sei lá, greve em Hollywood. Um bando de vagabundo. Não faz nada e ainda faz greve. Quem são? Com isso aí é de IA, né? Que é as IA que estão escrevendo o filme melhor que os roteiristas agora. Eles estão sem emprego. Ah, foi bom. Por causa disso, então. Birrinha. Vai tomar no teu cu, bando de vagabundo. Foda-se esse tema. Agora, olha só a transição, ó. Guerra na Ucrânia. Meu Deus. Todas lindas. Pera aí, não é só na Ucrânia. Guerra, ó, todas. Guerra na Ucrânia. Mas vou pra lá. A Ucrânia foi ano passado. Não, mas eu vou falar todas que aconteceram no ano, né? Não as que começaram. Guerra na Ucrânia, guerra na faixa de Gaza e a possível invasão da Guiana. Primeiro eu pergunto. Onde fica? Então, eu ia perguntar isso. Alguém sabia da existência dessa Guiana antes de sair no jornal? Não. Alguém conhecia? Só sabia da geografia. O que que é? Só sabia da existência por causa da geografia, mas de resto eu sabia de novo. Ninguém nunca tinha visto o presidente de lá, agora tá aparecendo em tudo quanto é lugar, né? É. Você, Alighieri. Eu sei você... que vão invadir o Nordeste, né? É, pelo mar. É o mar que vai invadir o Nordeste. Você, Alighieri. Você acha que o território de Essequibo pertence à Venezuela ou à Guiana? Não sei, um forte abraço. O Celcinho tá perguntando, Goiânia? É, vão invadir Goiânia. Anexar Goiânia na Venezuela. Vão puxar lá do meio. Isso. Portugal. Bate uma vender carne podre pro pessoal. Você tem o que a dizer, Portugal? Eu tenho a dizer que, por mim, Portugal chega lá e rouba... Olha, você moraria na Venezuela? Eu já tô em situação de barril, né? Não vai mudar muito. Você seria o mais pobre da Venezuela? Ah, mas aí também não, né? Aí eu ia ter que virar o Marcelo. Eita! Ô, TV. Oi. Sabe a semelhança que tem os venezuelanos e o Marcelo? Ah, meu Deus. Eu devo perguntar. Tá. Por quê, diga. Kevin? Ambos comem gatos. Ah! Quando fazer essas câmeras aí, mano. Brincadeira, Marcelo. Excelente. Deixa eu ver aqui, pra gente acabar logo, que eu não tô mais aguentando, não. Ah, que eu ia falar, ó, porque tem muitos de São Paulo no estúdio. Apagão em São Paulo. Quem sofreu com isso? Eu que não. Quem sofreu? Ah, eu. Acho que sim. Acho que foi de madrugada essa porra aí. Você ficou quanto tempo sem luz? Ah, meia hora. E foi apagão, sei. Que sofrimento. O Mário é só que teve a luz desligada 10 vezes no dia. E eu nem moro em São Paulo e faltou aqui luz, tá vendo? Oh, pior que aqui nem... Eu não sou nem do... Eu sou do interior... Nem tem nada a ver e ligaram aqui, perguntando a opinião, o que a gente achava disso.
Tô apagão aqui no telefone. Se faltasse luz aí por um bom tempo, acho que nem ia causar muito estrago, né, Portugal? Você nem tem carne pra estragar na geladeira? Aí, é por causa dos aparelhos. É, né? Acho que ia me comer. Puta, ia desligar o seu aparelho respiratório. Como é que você ia viver? É mesmo, né? Ia desligar também o aparelho, a bomba que infla a sua irmã também, não ia ter como. Caralho, mas você tem que meter minha mãe em tudo, né? É impressionante, né? Rebetone, por que a boca do Portugal é vazada no fundo? É outra dimensão. O Rebetone, ele chegou há pouco tempo, eu acho, né? Portugal não tem dente, meu querido. Celcinho, estraga as linguiças lá de Bragança. O Marcelo... Enterro da linguiça, vou chorar. Puta, e o Marcelo nem mora aí na terra da linguiça. Mas a linguiça dele fica fedendo, né, Marcelo? Eu tomo banho, viu? Você toma banho. Ah, eu lembro que no último Debatedores descobrimos que você bate punheta pra... Não. Qual é a marca? Daí? Qual é a marca do shampoo? L'Oréal Paris, ele bate punheta. Eu quero gozar. E pro Cristiano Ronaldo. É. É o Cristiano Ronaldo numa cabeça e o L'Oréal na outra, né? Que isso. Então esclareça qual é a realidade. Ele vai olhando um pra encher o outro. Eu tinha falado, tipo, enquanto a gente tomar banho, a embalagem. A gente quem? Ele toma banho com outra pessoa. É com a pretinha. Famoso banho de gato. Ele lambe ela e ela lambe ele. Eu tinha que estar dormindo agora. Do meu lado. É pra economizar água, né? Mas eu alguém. Você também faz isso, Portugal. Você economiza água. Olha. Tá vendo? É verdade. Eu pego água da chuva. Ah. Água de chuca? Da chuca. É a nossa melhor amiga. E você, Marcelo, sofreu com o apagão? Não, não. Moro no litoral, né? Foi na capital, então. Ah. Puta, mas você ia sofrer muito. Imagina 52 pessoas sem luz em dois cômodos. Tá fazendo o que aí, Lucena? Olha o Lucena aí, ó. Ô, Maurício. Oi. Vai virar um sítio, né? Por quê? É porque geralmente, né, na sítio aí, da fazenda, que tem um monte de gente morando numa casa e tem luz. Não, acho que o sítio... Ah, fica amarelo, era um sítio. É, não tem nada a ver, mas acho que o sítio é a sua casa, Portugal. Tem o Rabicó. E você, Lucena, tá rindo de quê, dona Benta? Não vai trabalhar, não? É da puta. Vai. Chega, não quero mais saber disso. Nada. Teve também outra merda, ó. Coroação do Rei Charles. Não vi também. Ah, merda, né? Não chegou aqui em Osasco essa notícia. Influencia em quê? Você já vai também. Se influencia em quê, Alighieri? Você morando em Ribeirão, Pernambuco. Porra nenhuma. Tá vendo? Muito bem. Atropelamento do Kaique Brito. Quem quer falar? Quem quer... Eu nem sei quem é esse. Portugal. Se fosse do comedor de tênis, era outro. Esse não. Portugal, você que já é aleijado, o que você tem a falar? Não sei o que falar não, TV. Você foi atropelado já? Infelizmente, eu ia falar, não. Felizmente, não, né? Então você já nasceu assim? Já. Com essa cara. Será que se atropelar eu... acontece o contrário, eu volto normal? O carro fica doente. Isso. Cadê? Charles com dedo de cachaça. Puta, é mesmo esse... O rei Charles tem uns dedos, parece uma salsicha, né? É uma cenoura, né? Deve estar morto essa desgrama. Celcinho, podem falar, mas não atropelem as palavras. Olha, veja. Ele quer... Inclusive, o cara que atropelou ele não... Tava uma história que ele tá querendo sair de vereador. Mas se deu bem. Eu vi que ele virou influencer. Vereador, ganhando dinheiro, influencer. Virou influencer, tá com patrocínio da Hot Wheels e tudo. Pensava... Aquela carinha de coitado dele, de cachorrinho. Ai, próximo assunto. Já pra gente ir embora. O que mais? E bola jogou rápido. É porque agora só tem uma bunda, ó. Filme da Barbie, quem assistiu? O Heavy. O Alighieri. Ele ficou com vergonha de falar? Não, é uma porcaria esse filme aí.
Quem gostou foi o Matthew, que não tá aqui presente. Putz, o Matthew gosta, ele enfia as bonecas no cu. É o fetiche dele. Mas você, não, você foi sozinho, Heavy? Não, eu vim em casa, essa porra. Eu saí de casa uma vez. Pensei que você tinha levado alguma namorada. Falou que tinha ido no cinema. Eita! Sozinho eu não iria, né? Mas não deu certo. Foi de rosa? Ia de rosa. E aí? A Lucena disse que foi ver o filme pelado, porque ele é rosa, igual um porco, né, Lucena? Vai se fuder, porra, eu não falei porra nenhuma. O Celcinho tá perguntando, tem a versão pornô? Ah, é só procurar, tem pornô de tudo, né? Procura de plástico. Aí. A boneca mesmo, não é nem a mulher, de verdade. Ivan Koenig, eu vi, comunismo puro. Ah, vai tomar no teu cu, vai. Maciota, filme da Barbie muito bom. Ah, então é por isso, ó. Ah, tá explicado. Não deve ser mesmo. Não é comédia, né, TV? Não é comédia, não. Isso é vagabundagem aí, esses dois. Não, pô, mas veja só. O Maciota comunista dizendo que foi muito bom. É. Depois da mensagem do Ivan Koenig. Ele brinca de boneca. O que mais aqui? Dizer aqui da Hasbro, empresa mais milionária que tem. É. Cadê? Esse aqui já foi falado. Ah, o mundo tá pra acabar. Aê! Estão sabendo que o mundo... Puta que pariu, fiquei sabendo. Já passou da hora. Eu vi, no... fala assim, não, Alighieri, o mundo é tão bonito. Dia, TV. Alighieri, o mundo vai acabar e tu nunca começou um brinquedo, porra. Eu vi no History Channel. Aonde? No History Channel, Nostradamus falou. Olha aí, ó. Relógio do juízo final. Acelera. É. E o mundo fica mais perto do apocalipse, dizem cientistas. Ai, como é que o relógio vai pra trás? Às vezes ele volta. É porque esse relógio, ele é adiantado quando tem muita catástrofe acontecendo. Por exemplo, uma eminência de bomba atômica. O Putin dando o cu. O Kim Jong-un dando a bunda, enfiando um míssil na bunda. Entendeu? Aí o relógio, ele muda um pouquinho. Nossa, TV. E o mais... Isso aí já pode gerar uma guerra. Manda lá o meu clipe. Já aumentou o tempo, já diminuiu o tempo. Mudou o relógio, mudou. Kim Jong-un dá a bunda com o relógio parado. Olha aí, tá vendo aí? O mais próximo do mundo acabar que chegou esse relógio foi, acho que foi em 1980 em alguma coisa por ali. Que inclusive, Heavy, isso daí virou a música Two Minutes to Midnight do Iron Man. Sabia? E agora tá o mais perto possível. É esse ano. É esse ano. Então tem 16 dias pra acabar. Muito legal. Aparece o Dr. Manhattan, esse pessoal aí. Tá vendo? Vou comemorar. Vai fazer uma festa? É. Último dia de vida, né? Vou comemorar, né, já, né? Será que... Fazer tudo que não fez na vida. Será que se a sua irmã soltar um peido, toca a sirene de bomba atômica? Não, é impressionante. Ele tem que ter um jeito, né? Ajudar. Olha quem tá no chat. Enantes falou a versão pornô do filme da Barbie. Ai, é o quê? É baba, ele perguntou. Que isso, Enantes? Como é que pode... Que safadinho. Depois suja tudo. Quase. O banco do carro. Da Barbie. Bis, erupção solar vai acabar com a internet. Esse ano que vem. Graças a Deus. Tá demorando. Portugal tá torcendo só pra não fazer mais live. Ah, que safado. E aí? Deixa eu ver mais. A princípio ele tinha dito que ia abrir hoje, né? É. Em Portugal. É verdade. Mais uma porra, depois da Maré Sol. E eu, vai depois dar. Da Maré Sol tem e Portugal! Eu, e eu, ó, Marcelo Pinheiro. Vai ter. Briguem, vai. Não vai dar, minha irmã tá fazendo prova, cara. Não, e daí? Falar. Ela vai fazer prova a noite toda? Ela tá em Harvard? Porra, tá de em prova, Harvard. Prova demorada do caralho? Prova de vida. Não, ela tá provando os alimentos. Tá no Masterchef. Não, aí é a irmã dele. E é de quem que a gente tá falando, Luciana? Vai pro armazém. Peraí. Zé do Alho de Oliveira. O que o Brasil está dizendo? Jair Amizade disse que eu dá a bunda para 2050 homens. Chega, não vou mais citar essa pessoa. Arthur, se o mundo acabar, o Maresol não vai precisar fazer a contagem das figurinhas.
Vamos fazer, sim, no Armagedon. Eu contando as figurinhas e Deus contando as pessoas que vão se salvar. Cada um de um lado. Próximo tema! Acho que esse é o último, hein? Já chega. Já. Graças a Deus. Esse foi um tema muito falado aqui na TV Maresol. E eu quero que comece pelo Heavy. Eita. A turnê no Brasil feita pelo Paul Di'Anno. Não andou muito com as duas pernas nessa turnê. É mais pra lá do que pra cá. Ah, ele viajou era o Brasil. Era pra cada um ir, né? Aí tirava a foto e fazia a montagem. Todo mundo lá dele. Todo mundo segurando a perna inchada dele. Deixa eu botar a foto. Paul Di'Anno, perna. Isso aqui a gente falou o ano todinho. Virou até um quadro na Maresol. Como está a perna do Paul Di'Anno? O Brasil adorava. Deixa eu abrir aqui. Gostei muito porque eu me sinto representado, né? Por quê? Cara, todo fodido. Sabe o que eu fiquei triste, TV? Por quê? Porque o Paul Di'Anno não fez um show de abertura da live do Teleton. Só faltou ele ir lá, né? Olha aí, Brasil, a perninha. Esse homem viajou de ônibus pra todas as cidades do Brasil. Ele foi pra Recife, né? Ele foi pra Fortaleza. Ele veio pra Natal. Ele tocou aqui no bairro do lado do meu. Eu até ia. Eu tava vendo o preço, mas tava muito caro. Não valia a pena, não. Pra ver essa perna toda inchada. Tá de graça, né, TV? De graça eu ia. Ele foi... Ele foi em Manaus. O que mais? Pra tudo. No Brasil todo. Ele levou as picadas de mosquito na perna. Manaus. Toritama, ele foi. Caruaru. Abriu o show. Eu acho que ele tá em penitência. Ele tá em penitência, não pode ser. Que cidade é essa, penitência? Ele abriu o show do Belmarx, né? Isso. E por onde anda? Por onde anda é foda, né? Não quer lugar nenhum, né? Não, andar ele não quer andar, não, amigo. Olha quem fala, olha quem tá falando. Aliás, TV me deseja sorte, viu? Não. Tá bom. Por quê? Você vai fazer o quê? Bariátrica? Eu pedi um Uber e o Uber é uma mulher. Ué, sorte dela que vai. O azar dela que vai ter que te carregar. Vai quebrar o carro. Olha como a Lucena é, Brasil. É o gás do Uber ao contrário, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra gente falar. Ah, agora vamos falar rapidinho pra gente ir embora, que ninguém tá aguentando tchau. Mais. Tchau, Lucena, tchau. Vai, airbag. Aí volta, né? Alguns acontecimentos, sabe de quê? Da TV Maresol. Por exemplo... A gente fez finalmente, depois de muito enchimento de saco, o brasileiro mais brasileiro do Brasil. Vocês acham que foi merecido o Edinaldo Pereira ganhar isso? Não. Não. Por que não? É porque o Edinaldo já passou da validade, né? Meu Deus. Chamou de morto. Você. Chegou nos normes. Você, Marcelo, que adora e imita o Edinaldo até hoje. O que você acha? Ah, sei lá. Sei lá. Sei lá. É, tá com medo de criticar. Né? Acho que merece. Pô, acho que muita gente que tava lá embaixo, né? Tipo Falcão, poderia ter ganhado, né? E não ganhou. Mas isso é culpa da mundiça. É, então Twitter, né? Twitter e o povo do chat também que tá escrevendo: não, vocês que votaram. A culpa não foi minha. É. Eu coloquei 333 nomes. Vocês votaram no Edinaldo. Então, pau no cu de vocês. Não, ninguém. Dúvida, TV. Depois tinha, não. Tinha gente que era falecida quando tu começou a fazer o brasileiro mais brasileiro e ele terminou esse ano. Então, a culpa não é tua também? Não, eu coloquei vários nomes, inclusive muitos nomes bons que nem foram votados. Então a culpa porque é de quem quando votou. Foi aberta a votação, o Edinaldo tava na cena, né? Aí quando tu terminou de falar, ele já tava deitado na rede e cheio de tal. Ah, mas não é a culpa não foi minha, porque ele ia ganhar de qualquer jeito então, né? A votação já tava encerrada. É, tava até em podcast que pediu pra apagar depois. É, falando da TV Maresol, nos podcast alheio. Falando do chupacu de ouro.
de TV Marisol, exatamente. Ó, o Pedrinho, você jogou essa merda no Twitter. E eu ia postar onde? Se eu mandasse só aqui no chat, ia ter 30 votos. Óbvio que era no Twitter. Na época eu ainda mas usava é melhor... o Twitter. Hã? Mas é melhor ter 30 votos bons ou 100 mil ruins? Ia ser 29 no Edinaldo Pereira, duvida? Ah. Não duvido, não. É, eu também duvido, não, viu? Eu fui um dos poucos, se não o único que votou no Mario Games. Olha, tem dois pontos altos aí do brasileiro, pois né? Pois não, qual foi? O humorista, né, falando do Canário Pistola lá, né? Aquela frase icônica. Qual é a frase? Imagina isso daí mamando. E a outra ligação do Nego Ban, né? Porra, é mesmo. Porra, isso aí foi legal. É puta que pariu. Bem lembrado. Só que conhece o Nego Ban, né, Marcelo? Uhum. Esse nele, ele é usar o Discord, né? Igual o Edinaldo também. Muito foda. Aconteceu também a polêmica live de 24 horas na TV Mariosol. E teve? E teve live de 24 horas? Teve. Teve. Lógico teve, que sim. Teve. Era só o nome. Somando tudo foi 24. É os 5 minutos pra explodir na minha cozinha. O que vocês têm a dizer? Ao contrário. Ah, eu achei que foi muito foda a TV. Uma das melhores coisas já assistidas aqui na Twitch. Então vou fazer mais. Hoje, vai começar hoje. Vai começar então. Não, eu acho, olha aí, clipa aí. Em março, hein? Outra live de 24 horas, em março. Debatedores, 24 horas. Puta merda. Imagina isso. Rica Pancita, se somar tudo, tem muito mais hora de live. Deu uns 25 se somar tudo. Ainda teve juros. Pedrinho, foi uma das melhores lives. Bis, tenho todos os prints de todas as horas. Pra quê? Isso aí. Tá aguardando pra usar. Tirou frame por frame. Foi. O que você achou, Portugal, dessa live maravilhosa? Achei muito bom, mas... tinha que ser tudo 24 horas, né? Mas ainda bem que o Marisol ficou vivo, né? Ah, eu já tava... eu quase morri numa rota pelo mundo. Cantando boi bem, né? Kevin cantando boi bem. O que você tem a dizer? O próprio Kevin, o que você tem a dizer sobre esse momento? É que cantar não é comigo, né? E vocês me forçaram um negócio que eu não queria fazer. Você é uma porra. Não volta. Só porque a gente fez assim, canta, canta. Isso não é forçar. Isso daí é um pedido de amigo. Canta, filha da puta. Canta de novo aí. Canta aí. Não, não quero. Então, não. O Alighieri vai cantar então. Vai, Alighieri. Só que eu não tenho a letra. Não precisa de letra, canta do jeito que você acha que é. Imagina o cantor nesse programa. Não sei a letra, não, não precisa não. Não anda. Peraí, deixa eu pegar a letra logo. Tinha essa parte? Aí, começou bem. Peraí, deixa eu pegar aqui. Sim, mas não demore não. Digitando lá no... letra.mus. Tenho a fé. Para, é a vez do Alighieri, deixa ele brilhar. Vai. Não anda pra trás. Não anda pra trás. Podem me enfrentar em qualquer lugar. Não anda pra trás. Vou ficar de pé sem dar marcha. Se preciso, vou remar e contra a maré. Pra ficar de pé. Tu nunca viu esse filme, né, Alighieri? Tem mais. O ponto tá perfeito. Tem, Alighieri. Aplausos. Tu já viu esse filme? Não, pior que eu devo ter assistido, mas muito tempo atrás. Muito bem, cantou melhor que o Kevin, parabéns, viu? Reassista, é uma obra-prima. Eu vou reassistir. Assiste aí. Também aconteceu. Ah, a gente assistiu o Miguelito. Ai, não lembro não. Disso, não. Lembra do Miguelito? O Marcelo até mutou. Por quê? Tão bom. E o que o Brasil acha do Miguelito? Cadê a opinião do Brasil? Poxa. O Miguelito que se lixe. Não, eu gostei. Gostou? É de novo, então, igual você tá fazendo com o seu. Vou começar a assistir agora, peraí. Porra, um negócio que tava sumido desde 99 e apareceu, vocês não ficaram felizes, não? Devia ter continuado. Ó, Narcisa, fiquei até triste. Ivan Koenig, Miguelito foi muito bom. Tá vendo? O Brasil não se decide. Rica Pancita, sim!
Rebetone, muito foda. Ó, o Rica Panceta ainda lembrou do bordão. Eu só queria ajudar. Pedrinho, esse peão parece a risada da Sassá. Foi eu que falei isso? Dan, o programa era ruim, mas assisti aqui e deixou ele legal. Olha aí. Tá vendo? Aí isso sim. É verdade. Maressol! Muito obrigado. Luiz Vocal, levemente melhor que o Faustão e o Malandro. Esse foi horrível. Nossa, esse aí foi Faustão. Triste mesmo. Puta que pariu. Eu acho que Miguelito é melhor que o... O quê? Inspetor Faustão. Ah, sem dúvida, sem dúvida. Com certeza. E ainda queriam que eu fizesse aquele zapcine do Faustão na live de 24 horas. Imagina. Putz. Todo mundo ia morrer. O povo ia explodir por dentro. Arthur, tinha que aparecer a temporada toda. Concordo. Vamos invadir a Rede TV pra pegar as fitas. Aconteceu também o encontro do Kevin com o Kud. Puta, é verdade. Foi incrível esse momento. Foi. Eu saí do carro e o meu bolso furou. Meu celular caiu no, assim, entre as minhas pernas, assim, até meu sapato. A mãe do Kud achou que eu era doente, que eu tinha problemas mentais. Mas assim, até eu foi falar tão com bom ela. Que o... É o que, Portugal? Não, eu falo, foi tão bom que o Kud se converteu, né? Pois depois é. Disso aí. É. E você? Eu me encontrar com uma pessoa que a pessoa some, né? Ou volta diferente. E o que, que você achou da mãe dele? Ah, ela é feia demais, tem uma verruga no nariz, ela tá controlando o Kud agora com o que falar aqui na Twitch também, ela tá supervisionando ele. Tem uma verruga no nariz. Tem uma verruga no nariz. Meu Deus. É igualzinho a Bruxa Nilda. Posso colocar na live aquela foto com a cara dele tampada? Pode. Então olha, Brasil, pra quem não viu, ó, relembrando, esse é o Kevin todo feliz... E o Kud com medo, se afastando, ó. Grande momento, né? O Kud já tinha botado a mangueira no cu já, fez os exames. É então mesmo. Ele tava bem sensível, ele tava vulnerável. Ó, Brasil, igualzinho, ó. Não é igualzinho? Ó lá, printa aí. Meu Deus do céu. Filho, né? Então, a mãe do Kud é burra, não sabe tirar foto. Muito foda. Eu ainda estou ansioso pra saber qual vai ser o próximo encontro. Foi aí que ele se converteu. Foi. Depois aí, é verdade, ele sumiu. Será que o próximo encontro já tá marcado, Kevin e Heaven? Talvez. Acredito sim. Depende de você, senhor Maré. Eu estou certo. Vamos na casa do Maré Sol. Portugal vai também. Eu vou te arrastar. Enantes pô, também, velho. Vamos todo mundo pro apartamento do Enantes. Vai ser. Cadê? Recorte e uso de PNG. Enantes, vai acho que é o primeiro encontro preso. Presencial na turma da Maressol. Já teve outros, Enantes. Outro, alguns escondidos. Não, alguns que ninguém quer saber, né? É. Epa. Não envolve a gente, os escondidos. Quer mais? Mais alguma coisa aqui? Deixa eu ver. Acontecimentos da Maressol. Ah, esse pô, fora da Maressol. Olha só. Rapidão. Será que o sogro dessa pessoa chupou o cu dessa pessoa do chão? Não sei. Agora eu tô imaginando, viu? Deixa eu ver aqui. Ó, isso aqui não é da Maressol, mas foi legal. Eu achei legal. Portugal fazendo lives. O que você tem a dizer sobre isso? Pena que eu não faço mais, né? Mas vai, depois da Maressol aqui. Eu hoje. Como é fazer live, Portugal? É bom pra animar, né? Deixar feliz. E por que você não faz todo dia, então? Porque todo dia eu não aguento. Porra. Pode se trate de fazer. Ficou todo torto aqui pra fazer as... Live, né? O que foi que fez você parar pra pensar assim, acho que vou começar a fazer live? Sei lá. Eu já tinha feito antes, não? Eu vou saber. Queria também. Ver como foda-se. É que é, ué. Eu tô dando a oportunidade pra você divulgar o seu canal. Queria sentir a experiência. Quer sentir a experiência. Fazer aí, né? Estamos testando aí o que dá, o que roda, né?
testando que roda aí. O Jumento falou, teve até uns encontros sexuais já. Isso eu tô sabendo, é verdade, é verdade. Que mais? Rodinho, em 2024 vou ficar na rodoviária olhando todos os ônibus que chegam de Natal. E perguntando, você é o Maressol? Você é o Maressol? Que mais? Ivan, as melhores lives da Twitch. O Ivan falou sobre a sua. É uma pena que aconteceu um acontecimento triste na última live. Né? O que foi? Meu enterro. Né? Ah, você morreu na própria live. Foi bom isso aí. É, triste. O que mais? Vou fazer a missa de sétimo dia. Faz hoje. Né? 7 dias de fazer live, né? Hernandes, Portugal não aguenta ser feliz todo dia? Tem que ter uma unidade de depressão. Né? É, tá vendo? E agora esse daqui, pra encerrar os acontecimentos da Maressol, eu quero que vocês, debatedores, falem sem mencionar nome. Tá bom? Tá. E eu quero também que vocês digam se sentem falta. Os defuntos do elenco. Vou começar pelo Heavy. O quê? O que você acha dos que nos deixaram? Não sinto falta, não. De nenhum? Não. Nem dos que jogavam com você? Não, que outros jogam agora. Tome, tá vendo? Tome, vendo só. E se eu sumisse, Heavy, sentiria a minha falta? Só se outra pessoa aparecesse pra jogar e não. Então vai tomar no teu cu. As amizades deles são assim, né? Joga comigo, claro, não é meu amigo? É assim mesmo. Bora. Kevin! O que você acha? Se essas pessoas saíram ou não dão bola, é porque nunca se importaram. Tá, ou deixaram de se importar. E o pior é que tinha uns que então, parecia até teatro, né? Do jeito que falava, pelas atitudes atuais. Esse é o pior tipo, é a pessoa que puxa o saco e daqui a pouco estoura o saco da pessoa. Puta merda. Vou chorar. Muito querido. Marcelo! Morreu! Olha, mais um defunto, é você? Não, Deus me livre. O que, que você tem a dizer sobre isto? Nada. Tá, olha aí, o diplomata, ó, com medo de briga. É em cima do diplomata. Tem muita briga esse ano, né? Verdade? É mesmo. Fica quietinho, né? Todo ano sai dois, né? É. Quem vai sair? Essa é pro final. Essa pergunta é pro final. Bola. Portugal. Eu queria perguntar aí, tem? Tem o quê? Tem defunto? Não tô sabendo. Tem os defuntos? Eu não tô sabendo, não. Tô lembrado. Ai. Alighieri. Bom, do primeiro, não tá fazendo falta nenhum. Tá muito melhor sem ele. E o segundo... E um segundo, tipo, que eu posso falar. O quê? Cuidado, Alique. Eu vou tomar cuidado com as palavras. O segundo me deu uma decepção do caramba. É muito decepcionado. Não quer me saber de nada. Meteu golpe na gente. Um golpe? O pessoal que mandou dinheiro pra ele. Olha, se você tá assistindo... Tá bom. Porra, quem consegue deixar o Alighieri triste? É um monstro. Deixou o nosso... Esse monstro merece perdão, Maré. Deixou o nosso passarinho triste. É passarinho. Pode. Muito triste, muito triste. Algum de vocês presentes receberam algum tipo de mensagem dessa pessoa em algum momento? Nem aniversário, eu não recebia nem quando eu tava aqui. Engraçado que na call era um monte de elogio pra você, né? Mas no zap não tinha nada. Puta que pariu. Não tem nem mensagem pra ver se tem alguma coisa aqui. O zap só tem o papel de parede, só não tem nada. Pior que não tem mesmo, hein? Olha, no aniversário você não recebeu nada? Não. Heavy? Nada. Alighieri? Acho que não recebi nada, não. Kevin. Nem um parabéns. Eu, sinceramente, eu não lembro. Até o serviço que você solicitou, você também não foi atendido? Não, ele terminou e simplesmente e sumiu. Pronto, valeu. Pelo menos foi profissional. Ano que vem, tava dinheiro. Eu vou com o contador.
Muito bem, agora a pergunta pra encerrar. Quem vocês acham que vai sair do elenco? Fala uma pessoa só. Em 2024. Eu. Alighieri primeiro. Caramba, essa vai ser difícil. Olha. Deixa eu olhar a lista aqui, né? A lista, tem a lista. Então enquanto você consulta, é. Heavy. No Silva. Vai se casar com uma raposa, né? Aí não vai ter como, né? O Mocinho só aparece uma vez por ano aqui, no Amigo Secreto. Marcelo. Olha, eu acredito que seja o Lucena, né? O Lucena vai sair? É porque ele vai morrer, né? Ah! Kevin. Eu acho que o Marcelo. Por quê? Porque eu... Porque ele fica triste, né, com algumas coisas, com as zoações aqui, com as brincadeiras. Mas isso já aconteceu, isso é jeito, já aconteceu 52 vezes e ele nunca saiu. É, aí eu acho que inclusive é ele, o Bob Esponja lá do do Amigo Secreto. Depois o Brasil vai ficar sabendo disso, depois o Brasil vai entender. Não, eu nem falei até agora, é sério, não tô nem brincando. Então o Marcelo vai sair. Eu acho que sim. Isso, é, Portugal. Não, então me prove ano que vem que não. Tem uma opinião polêmica. Qual é essa opinião? Sair? Quem? TV Maresol. Eu? Oxi! Vai, meu. Eu vou cansar de fazer live? Vai. É igual eu cansei do YouTube e do Twitter? Tenho certeza. Então se eu sair daqui, eu vou pra onde? Pro TikTok? Será, Brasil? Vem aí, aguarde. Não dura uma semana. Achou, Alighieri? Achei. Quem é? Sabe quem eu acho que vai sair de novo? De novo, quem? De novo? Cude. Cude? Sim. Ele já não tá saindo? É possível isso aí. Você falou bem. É, tá, ele já tá com o pé na porta, né? É. Com a mãe vigilando, não quer fora, fazer né? Nada, não fala nada tá aí. Com o pé na fechadura, né? Então, exatamente. Muito bem, meus queridinhos. E você, TV, você vai falar? Não? Eu, quem eu acho que vai sair? É. Pode ser qualquer um. Eu já estou acostumado com a traição. Não tem o nome, não? O nome? É. Eu acho que vai sair o... Alighieri Heavencell, Kevin de Portugal. Eu acho que esse que vai sair. Deve ter um com o pé na porta aí. É pra eu dizer mesmo? É, fala, todo mundo falou. Deixa eu olhar a lista. Nossa, vai. Lista. Ixi, vai ficar até amanhã, hein? Eu acho se todo que... mundo sair e ficar só você? Eu sozinho? É. É mesmo, né? Bem perguntado. Vamos testar. Tchau. Vamos apresentar o Debatedores agora! Como eu fico solitário, sozinho. Alguém me disseram aí, né, que alguém reclamou, falando: ah, era melhor quando a TV fazia sozinha. Que não tinha, chamaram... Olha, peraí, voltem elenco, voltem, pra vocês se despedirem. Voltem. Porque falaram que vocês não têm senso de humor. Falaram que era melhor eu fazer a live sozinho. Quem foi esse corno safado? Meu elenco é muito foda, desde o começo que participam todos. Nunca teve live só do Maresol sozinho, não. Disseram que vocês não têm senso de humor. E do pau no cu dele. Não tenho mesmo, não. É, eu não tenho mesmo, não. Eu sou muito ruim com humor. Não, vocês são todos muito bons, viu? Eu sou muito orgulhoso, eu sou muito feliz em ter vocês. Tá bom? Alright. Então vamos agradecer. Obrigado, Alighieri! Olha como ele é feliz, olha aí. Quem que coisa linda. Faltou um, quem é? Calma lá. Eu Kevin. Valeu, Alighieri. O que você tem a dizer para o Brasil? Eu não sei nem o que falar direito, eu já tô perdendo o negócio do... Eu esqueci. O negócio do esqueci. Cadê a trilha aqui? Porra, toda vez eu perco. Então tamo junto, Alighieri. Muito obrigado, muito foda. Muito obrigado, meu querido. Um abraço. O Brasil te ama. Um abraço pro Brasil também. Heavy! Valeu. Muito obrigado por vir. Isso. Achei a trilha finalmente. Valeu, Marcelo! Valeu, que agradeço aí por ter chamado, viu? E agora vai ter a live aí da Litoral, Fidacap. Vai abrir agora? Tá bom?
Vou, agora então, eu vou abrir, né? Prepare, vai ter live da Litoral agora. Fecha, valeu. Valeu. Obrigado, Kevin. Se mandou, deixou a gente aqui. Um abraço, Kevin. Muito obrigado por vir. Ah, valeu. Ah, meu filho comprou uma galinha. Boa. Eu não aguento mais o Heitor. Olha o sub. Juiz Toziro assinou o Maresol Premium. Um ano e um três curtindo o canal mais tranquilo e família da Twitch. Abraços. Valeu, Maresol. Juiz Toshiro! O canal mais família da TV brasileira. Imagina pior. O pior é a Globo. Liga lá pra ver, tem um monte de putaria explícita. Aqui não tem putaria explícita, né? Não, mais. Mas na Twitch tem, né? A única poderia coisa ter tido. A única coisa explícita é o meu saco aqui que aparece embaixo da mesa. Obrigado. Valeu, Juiz Toshiro. Forte abraço. Obrigado, Portugal. Obrigado, TV, né? Por abrir as portas novamente pra gente aqui, né? E quem quiser seguir nosso canal aqui, né? Na Twitch é Portugal _. É isso aí. Aí, é. Segue aí. Que vai ter live quando? Hoje não vai, mas amanhã. Amanhã não escapa, não. Aí ele pega o dia mais concorrido. Amanhã tem Enantes, tem Maresol, tem Marcelo. Ah, é a vida. Eu gosto de concorrer. É. Então abre junto com o Marcelo agora, os dois aí. Olha. Ai, uma porra. Não dá ideia, TV. E muito obrigado, meu querido Brasil, pela audiência. Maresol! Aguentando esse monte de besteira. Tamo junto. A gente já fez esse programa na metade de dezembro pra não faltar nenhum debatedor, né? Porque alguns vão viajar, alguns podem morrer, etc. E tem mais retrospectivas na TV Maresol no final do ano, viu? Bem no finalzinho ali. Eu vou dizer. Eu já vou dizer. Na última semana do ano vai ter a retrospectiva do Aqui Nesta Porra, o nosso jornalístico. A gente vai relembrar alguns fatos, tá bom? Já que não vai ter retrospectiva, né? Então vamos fazer ao vivo. Vai ser quase uma retrospectiva ao vivo. Vamos ver se vai dar certo isso aí. E também, na última semana do ano, vai ter os melhores do ano. Vocês vão votar. Eu já vou abrir as votações amanhã. Vou explicar bem bonitinho amanhã, certo? Os melhores do ano. Inclusive, meu elenco já tá todo convidado já. Ok. Tá bom? Vamos ter várias categorias. E no dia 21 é o Amigo Secreto. Eita. Que foi? Eu preciso fazer presente logo. Vai logo. Eu também. Eu esqueci também. Dia 21, viu? Amigo Secreto, Família Maresol. Compareçam todos. Querem saber quem vem? O Brasil quer saber enquanto o Marcelo abre a live? Aqui, ó. Ah, e eu vou dizer também quem vai sair da Maresol em 2024. Ei! Aqui, ó. Participantes do Amigo Secreto, hein? Alighieri! Ei! Cavalinho! Chula, nossa melhor amiga! Corona! Enantes! Ian José! Humorista José! Ah, o humorista José, acho que ele não vai estar aqui presente em carne e osso, mas ele vem espiritualmente. Holograma. É, o holograma dele vem. Kevin! Iago. Lucena! Marcelo! Jumento Gozador! Delotus! Mórios! Mocilva! Portugal! Heavy Metal! Sassá, Frau e TV Maresol. Esqueci de alguém? Maresol! Acho que não. Enante, você falou? Já falei. Falou. Pronto, todos esses estarão no Amigo Secreto. O Cude vem, mas ele não vem pra participar porque o burro não participou do sorteio. Aí vai ficar sozinho. Vai ficar só olhando, mas ele vem, certo? Dá um presente pra ele mesmo. É, depois a gente vê isso aí. Então, muito obrigado a todos. Vamos para a Litoral TV. Um abraço. E até amanhã! Maravilha. Tchau, gente! Tchau! Tchau, pessoal!
Ah, e votem no filme do Zapcine! Zapcine, ligue agora e escolha o próximo filme que você vai ver. João Amorim, encarando sozinho aventuras que um pistoleiro pra lá de ignorante pode enfrentar. Django Bravo, com João Amorim e grande elenco de figurantes. Ligue 0800-6969 ou para ver. Um viajante que se mete nas maiores confusões, se envolve em amores e se torna herói da região. O Forasteiro, com João Amorim e Josiane Vale. Ligue 0800-9696. Ligue agora e escolha o que você quer ver no próximo Zapcine. Domingo, hein? Domingo tem Zapcine. Neste domingo, depois de amanhã. Vamos para o litoral. Então amanhã, de manhã, tem Maresol Kids, eu acho. É isso. Acho que é isso. De tarde, ou sei lá, mais ou menos, de tarde, vou revelar os indicados para os melhores do ano. Ah, e amanhã eu vou lá no Enantes. É amanhã, né, Enantes? Vou lá no canal do Enantes. Vai ser foda, hein? Compareça. Ah, e eu vou revelar quem do elenco que vai sair. Porra, é mesmo. Tem que olhar na lista. Deixa eu ver. Ah, é esse mesmo. É esse mesmo. Quem vai sair? Música, música, música. Rápido que vai acabar. Aí, Maresol na tarde quente, aí sim, lá no Enantes. Quem vai sair do elenco em 2024? É o... O do Brasil!